dinamizado pelo Turismo Portugal. Tivemos um segundo webinar no mês de janeiro, dinamizado e apresentado pelo Turismo do Porto e Norte de Portugal, e temos neste momento este terceiro webinar dinamizado pela Turismo Centro de Portugal, em parceria estreita com o Turismo de Portugal e com a Rede Portuguesa de Turismo Industrial. Nós vamos dar início a este programa, temos um programa interessante ao longo desta manhã. Contamos com quatro oradores, uma oradora vinda da Alemanha, secretária-geral da Rede Europeia do Património Industrial, Christiane Baum, que fará uma apresentação em inglês, e depois seguida de um painel de boas práticas do turismo industrial na região centro, com a presença da senhora Presidente da Câmara Municipal da Marinha Grande, a intervenção também do senhor Presidente da Câmara Municipal do Fundão, e também a intervenção do gestor do projeto New Hand Lab, na Covilhã. No final, teremos também a apresentação por parte do Turismo Portugal, da Teresa Ferreira, do Guia de Boas Práticas, um trabalho que tem sido desenvolvido por este grupo de trabalho do Turismo Industrial em Portugal, e depois teremos a sessão de encerramento. Quem fará a moderação e a gestão deste webinar é o professor Dr. Carlos Costa, diretor do Departamento de Economia, Gestão, Engenharia, Gestão Industrial e Turismo da Universidade de Aveiro. E sem mais demoras, queria só informar, antes de começarmos, que este webinar está a ser gravado e está em simultâneo a ser transmitido na nossa página de Facebook, Turismo do Centro. Para quem não conseguiu inscrever-se, é possível assistir a todo este webinar em live na nossa página de Facebook. Vou só dar umas palavras em inglês para a nossa speaker, que vem da Alemanha. Good morning, Christiane Baum. Welcome to this webinar. We are going to discuss good practices of industrial tourism in the center of Portugal region in this webinar, and promote all this offer of the industrial tourism in Portugal, and the main goal is to promote and to increase sales in tourism of this so interesting product. So welcome and thank you for being with us in this webinar of industrial tourism. Sem mais demoras, vou dar a palavra então para abrir e dar umas palavras a todos os participantes e a todos os palestrantes, à senhora Secretária de Estado do Turismo, a engenheira Rita Marques. Bem-vinda, e a palavra é toda sua. Muito obrigada, muito obrigada. Bom dia a todos. Good morning, everyone. I will start in English just because we have a speaker that's coming from abroad. And it's very good to have these speakers, Christiane. I'm really glad that you'll be sharing with us your expertise in industrial heritage, because it means that Portugal can also be inspired by other European state members. In this case, this European route of industrial heritage. So thank you so much for being with us. And now I will move to Portuguese and then I will come back to English as well. Bom dia a todos, espero que estejam bem, espero que me perdoem estas primeiras palavras em inglês, mas já que temos a nossa convidada especial hoje connosco, dirigi-lhe as primeiras palavras a ela, tendo em conta que é muito importante esta rede europeia de património industrial também partilhar as boas práticas connosco. Quero naturalmente começar agora sim por cumprimentar a Turismo de Centro, em particular o seu presidente. Muito obrigada por me ter acolhido, muito obrigada por dinamizar esta sessão. Parece muito importante colocar o turismo industrial no nosso top of priorities, né? No nosso mindset, partilhar as boas práticas, os desafios, as oportunidades, e portanto felicito e agradeço o facto de organizarem este evento. Quero também naturalmente cumprimentar o Turismo de Portugal por ter, e a Teresa Ferreira que está aqui connosco, por continuar a desenvolver este trabalho que foi iniciado há mais de um ano. Aliás, desde então o grupo dinamizador da Rede Portuguesa de Turismo Industrial tem também contribuído muitíssimo para o desenvolvimento de novos produtos turísticos, entre os quais este turismo industrial, e portanto
Quero cumprimentar, quer o Turismo Portugal, quer o Grupo Dinamizador da Rede Portuguesa de Turismo Industrial, pelo bom trabalho que têm desenvolvido à volta deste tema. Depois quero cumprimentar também o nosso moderador, Carlos Costa, da Universidade de Aveiro, é sempre um gosto tê-lo aqui entre nós, bem como todos os promotores dos projetos na área do turismo industrial, que hoje conheceremos um bocadinho melhor, incluindo, pela ordem da apresentação, o Francisco, da New Hand Lab, conheço bem o projeto. Espero que estejam todos bem na Covilhã, Francisco. O Paulo Fernandes, Presidente da Câmara Municipal da Fundão, que apresentará depois o projeto Mina da Panasqueira, e depois, finalmente, a Cidália Ferreira, a Presidente da Câmara Municipal da Marinha Grande, que nos dará seguramente também excelentes contributos ao nível do turismo industrial da Marinha Grande. E, finalmente, quero cumprimentar todos os demais que estão aqui hoje connosco. Espero que estejam bem e boa saúde. Eu serei relativamente breve nas minhas notas introdutórias. Quero relembrar que há pouco mais de um ano, precisamente em janeiro de 2020, tive o grato prazer de estar em São João da Madeira para o lançamento do Plano de Ação do Turismo Industrial, então, na altura, apresentado pelo Turismo de Portugal, e na qual se previa, nesse plano, previa a implementação da Rede Portuguesa de Turismo Industrial. Já estávamos na altura muito animados e muito focados na necessidade de ter esta oferta estruturada em rede e implementada através de um plano de ação. Verdade é que desde então o mundo mudou ligeiramente, mas nós não continuamos a estar muito focados e animados quanto à possibilidade de desenvolver novos produtos relativos ao turismo industrial, afirmando, ajudando a afirmar também. Portugal, enquanto no mercado internacional, também neste produto turístico. A estratégia ET 2027 já estabelecia várias prioridades, entre as quais o turismo industrial, e agora é um grato gosto poder contar com este contributo das cinco regiões do continente, estando para breve o alargamento às regiões da Madeira e dos Açores, e portanto é um gosto poder contar com uma rede portuguesa de turismo industrial bem vigorada, bem animada, e que em breve, inclusivamente, terá personalidade jurídica. E portanto, não quero deixar de reconhecer um trabalho extraordinário que foi feito desde janeiro, em tempos especialmente difíceis como aqueles que vivemos atualmente. Todos nós acreditamos, todos nós que trabalhamos no turismo, acreditamos que o turismo irá ressurgir. Tínhamos nós as condições sanitárias estabilizadas para que tal aconteça, mas também sabemos que este ressurgimento do turismo provavelmente suscitará um perfil de turista e um conceito de viagem ligeiramente diferente do que aquele que conhecíamos até então. Encontraremos provavelmente turistas mais preocupados com questões relativas à sustentabilidade, mais ligados ao digital, tenderão, quiçá, a procurar destinos de menor concentração de procura e, portanto, trata-se de facto de dar resposta hoje a estes desafios que serão futuros, mas ainda assim estarão próximos, portanto, enfim, nós não teremos muito tempo para reagir e, portanto, impõe-se de facto um trabalho antecipativo, de modo a podermos estar preparados e sermos competitivos à escala global. And that's why it's very important to have this contribution from outside, and that's why it's very good to have always in mind that we are not alone in this world and that we have to look to other places, to other solutions, to other geographies, and to count with other stakeholders to share their best practices. And I do believe that in that sense, if we follow that path, we'll be very competitive and we'll be very aligned to be a leader in the competitive global landscape. And that's why I greet again the fact that we will have with us Christine Baum, Secretary General, European Root of Industrial Heritage. Na altura, nós trabalhamos também a norma NP 4556, que acautela justamente a questão da sustentabilidade, e, portanto, é de facto um gosto
reconhecer que durante estes meses muito mudou, mas nós não paramos, muito pelo contrário. Esta experiência rica em conhecimento continua muito viva, sendo certo que continuamos muito alerta para poder integrar nesta rede novas experiências, novos players, novos processos industriais, novos players ligados que possam evidenciar e mostrar processos industriais, maquinaria, produto e que possam também de alguma forma dar aqui um conforto a todos estes trabalhadores que trabalham na indústria e que com certeza gostam muito de ver valorizadas as suas profissões. Esta também é uma forma de valorizar as profissões associadas ao turismo industrial. O Centro de Portugal tem um grande potencial na área do turismo industrial, aliás vamos concluir isso mesmo daqui a pouco, quando tivermos a oportunidade de ouvir os nossos convidados, os nossos palestrantes. Enfim, poderei percorrer a região centro muito rapidamente com todos. Temos a vidra, o vidro e a cerâmica bem visíveis na região centro, com exemplos excelentes que conhecemos todos bem, de há gerações a esta parte, com a Vista Alegre, com a Pordal Pinheiro, com a Atlantis, enfim, temos a indústria dos lanifícios, e eu penso que o Francisco vai partilhar também um pouco da sua experiência a este nível, temos a metalomecânica, os plásticos, a indústria também das duas rodas, que também é importante, a indústria da extração mineral, e também vamos aqui ouvir exemplos concretos com a contribuição do fundão, temos as rochas ornamentais, enfim, são muitos os exemplos que podem ser bem trabalhados pela região, pelo Turismo do Centro, com o apoio do Turismo Portugal, com o apoio da rede, de modo a poder orgulharmos ainda mais desta herança, esta herança que é viva e que se projeta também para o futuro. Mas sabemos que isto tudo não depende só de vontades, é naturalmente preciso recursos. E eu gostava de sinalizar que o Turismo Portugal tem vindo a disponibilizar várias linhas de apoios de natureza financeira, naturalmente, que podem ajudar a corporizar este bom dinamismo que se pretende imprimir no turismo industrial. Desde logo, tal como eu fiz há umas semanas, gostava de dar conta que muito em breve abriremos o programa Valorizar. Eu deixo aqui um repto para que os municípios, em parceria com as empresas, com o Turismo de Centro, possam ir organizando as suas ideias, promovendo projetos sinérgicos que apontem caminhos para a sustentabilidade, para a digitalização, para os novos públicos, de modo a podermos ter amanhã um turismo industrial ainda mais forte. Este programa, como eu dizia há pouco, abrirá em breve, assim que tenhamos condições para melhor fazer face às emergências de tesouraria das nossas empresas, mas não se esgota aqui, nós também temos a linha de qualificação da oferta, que neste momento está aberta, e também a linha Capitalizar Turismo, que são instrumentos financeiros importantes que ajudarão seguramente a materializar esta rede. São vários os projetos apoiados até ao momento, destacando centralmente aqui a mina da Panasqueira, que foi já apoiada no quadro do programa Valorizar, mas também não quero deixar de dar nota de outros projetos, incluindo-se aqui o Museu de Tapeçarias de Porto Alegre, que também foi apoiado e que, apesar embora não estar situado na região, tão próximo da região, a verdade é que tem aqui um papel fundamental na dinamização, na herança também do conhecimento associado às tapeçarias e por outro lado, e aos textos naturalmente, e depois também que conjuga bem, aliás, de resto, com o património da indústria de lanifícios da Covilhã, que também foi objeto de financiamento, de apoio no quadro do aviso mais recente do Valorizar. E portanto, são vários os exemplos, tínhamos nós saúde para continuar a trabalhar nesta agenda do futuro e desejo a todos que assim possa acontecer. Muita saúde, muito ânimo, muito foco também nestes tempos difíceis para que possamos amanhã renascer mais fortes e ainda mais energizados. Muito obrigada pela iniciativa e desejo-vos um resto de sessão muito boa para todos. Thank you so much. And I hope to see you soon, Christian. I'm sorry, my wording was in Portuguese. I'm so sorry for that, but still I have the
the faith that we can meet in the future, and that you can even visit us and to meet our industrial heritage, and to share some expertise with us. It would be really an honor to all of us. Thank you so much. I hope to see you soon. Muito obrigada, Sra. Secretária-Geral do Turismo, pelas suas palavras, por nos lembrar a todo este trabalho que tem sido dinamizado e liderado pelo Turismo Portugal, tanto pelo Grupo Dinamizador da Rede de Turismo Industrial, como pela Comissão Técnica, através da elaboração da norma, e também por nos informar de todas estas... esses instrumentos de financiamento que poderão ajudar a potenciar estes projetos, nomeadamente aqui focados no turismo industrial. Aproveito para dar as boas-vindas ao Sr. Presidente do Turismo Portugal, que já estou a ver aqui online. Não sei se ele... Olá, já estamos a vê-lo. Bem-vindo, irá intervir no final, mas espero que goste e que aprenda e que também dê o seu contributo a todos os participantes deste webinar. Vamos então de seguida dar a palavra ao Sr. Presidente da Entidade Regional de Turismo Centro Portugal, Dr. Pedro Machado, que vai nos dar também o seu contributo e umas breves palavras. Sr. Presidente, a palavra é sua. Muito obrigado, Sílvia. Aproveito para vos cumprimentar a todos. Permitam-me que na Sra. Secretária de Estado cumprimente todos aqueles que hoje aderiram a este desafio criado pelo Turismo de Portugal e que tem a forte presença e participação de todas as entidades regionais neste desafio, que é um desafio conjunto. Obviamente que agradeço também ao Turismo de Portugal, à Teresa Ferreira, à equipa da Turismo do Centro de Portugal e, obviamente, ao Luís Araújo, que agora chegou, dar-lhe também não só as boas-vindas, mas este agradecimento de parceria e de cooperação. Uma palavra para os oradores, estimada Cidália, senhora Presidente da Câmara da Marinha Grande, é um gosto revê-la e vê-la participar neste projeto. A senhora Secretária de Estado já fez o roteiro, uma parte significativa do roteiro que começa exatamente nesta webinar na Marinha Grande, mas seriam fáceis os contactos e as conexões da Marinha Grande com toda a região de Leiria, com toda a região de Coimbra, com a região do Oeste e a partir daí para o mundo. E, portanto, é de facto um extraordinário exemplo aquilo que é a evolução que a indústria do vidro trouxe e, de alguma forma, representa uma indústria viva ainda hoje. Uma palavra para o Presidente Paulo Fernandes, que aqui representa a nossa baixa densidade, o nosso interior, que já não é o nosso interior profundo, agora é um interior que está efusivo, que está vindo a crescer significativamente e deu também mostras, fruto a esta pandemia que estamos a viver, de dar uma resposta bastante positiva, quer ao nosso mercado nacional, quer ao nosso mercado espanhol, e estou certo que continuaremos a trabalhar no sentido de reforçar esta competitividade destes territórios que agora estão mais emergentes. Uma palavra para o Francisco, estimado Francisco do New Unilever, e também esse exemplo extraordinário que ultrapassou as barreiras e as fronteiras da indústria da lã e que hoje é sinónimo de modernidade, de contemporaneidade, muito disso ligado não só às startups e aos exemplos que se foram desenvolvendo na New Unilever, mas até à moda, tudo aquilo que hoje significa a fileira da lã, do Burela, etc. E, portanto, obviamente, um warm welcome to Christiane. Thank you for coming. Thank you for support our webinar. Por isso, acredito que esta participação internacional também nos vai dar aqui uma outra panorâmica, uma outra matriz. E obviamente, ao professor Carlos Costa, que representa aqui uma parte substantiva daquilo que deduzo também e acompanho nas palavras da senhora Secretária de Estado. Carlos Costa significa aqui o conhecimento, a inovação, a transferência do conhecimento e o empreendedorismo que a Universidade de Aveiro e que as nossas universidades e os nossos institutos politécnicos podem e devem contribuir de forma decisiva para não só ultrapassarmos as dificuldades que o país e o mundo hoje vivem, mas essencialmente naquilo que foi durante muitos anos e vai continuar a ser a chave da capacitação, quer da indústria ou do setor, conforme queiramos chamar, mas mais do que isso, daqueles que são, para mim, os quatro grandes desafios que se colocam e que, de alguma forma, já foram evidenciados. Portugal, nesta presidência europeia, nesta quarta presidência europeia, terá, de facto, grandes desafios. O primeiro, como sabemos, é este combate à pandemia e, através da vacinação, garantir a saúde pública, aquilo que nós chamamos, muitas vezes, a imunidade do grupo.
Mas o segundo grande desafio, naturalmente, será a urgência da recuperação económica e da nossa coesão. É particularmente crítico para nós, centro de Portugal, acredito que para outros territórios com características homólogas, o caso do Alentejo, talvez o Porto e Norte, que o desafio do crescimento e o desafio da coesão estejam sempre presentes, estejam sempre lado a lado. E talvez por isso este webinar possa responder aos quatro eixos que considero que hoje vamos sair daqui mais enriquecidos. O primeiro, o desafio do crescimento e o desafio da diversificação. E por isso o turismo industrial, na sequência do que temos vindo a fazer com o turismo de Portugal, lembro aqui com o Luís Araújo, em 2019, quando iniciámos o posicionamento que Portugal quer ter no domínio do enoturismo, ou então com a nossa Secretária de Estado, Rita Marques, já a questão do ecoturismo e agora do turismo industrial, são bem a primeira grande resposta a esse desafio, a esse eixo que é o desafio da diversificação e do crescimento. Há um segundo desafio que é naturalmente de uma oferta competitiva e da inovação. E por isso, quando pensamos o turismo industrial na sua vertente mais clássica, enquanto indústria viva ou enquanto patrimónios, que também hoje sabemos que são patrimónios produtivos, são de facto novas variáveis que nos podem ajudar a fazer e a aumentar este segundo eixo da tal oferta competitiva e da inovação e, obviamente, um outro que tem a ver com aquilo que todos nós acreditamos e que há bocadinho também a Secretaria de Estado referenciou, que é a possibilidade de podermos criar e desenvolver novos modelos de negócios. Provavelmente, em muitos casos, deixaremos de ter uma visão clássica dos modelos de turismo e dos modelos de negócios associados ao turismo que tínhamos para passarmos a novos desafios. É por isso que falamos nos nómadas digitais e em tantas outras variáveis de novos segmentos da procura. E por isso interpretamos este webinar como, estimada Secretária de Estado, um sinal muito forte desta coesão e desta rede colaborativa entre aquilo que é a política pública, o turismo de Portugal, as entidades regionais, as agências de promoção externa, que seguramente terão aqui mais um conteúdo riquíssimo para podermos continuar o trabalho da internacionalização, abrindo de facto aqueles eixos que falei inicialmente e que seguramente vão contribuir. E por isso quero agradecer muito também à nossa equipa, à Cília e à Adriana, que tiveram este trabalho para hoje termos aqui praticamente mais de 600 participantes, já estamos em quase 500 no Facebook, na participação da inscrição direta e seguramente no Facebook vamos ter muitas centenas, portanto, o que significa que é um webinar que despertou muito o interesse de todas as partes e, obviamente, queremos também dar este contributo para reforçar esta ambição nacional de rapidamente sairmos deste estado de pandemia e voltarmos à esperança e àquilo que é a indústria da paz e do sorriso que trouxe durante tantos anos para Portugal e que todos acreditamos que vai voltar a acontecer. Muito obrigada, Sr. Presidente, pelas suas palavras. Sem mais demoras, para não atrasarmos com o programa, vamos então começar com as intervenções dos nossos palestrantes. A começar pela oradora Christiane Baum. Só queria dar aqui uma nota, houve aqui uma alteração, um pedido de uma alteração de última hora, em que a senhora Presidente da Câmara Municipal da Marinha Grande falará em primeiro lugar e o Francisco Afonso da New End Lab falará em último lugar do painel das boas práticas do turismo do centro. Eu queria só também saudar o facto do Francisco estar em direto, como podemos ver o seu cenário da Covilhã e do projeto New End Lab. Obrigada por esse esforço e pelo seu entusiasmo. Obrigada, Silvia. Sim? Muito obrigada, Silvia. E pelo seu entusiasmo sempre no âmbito do grupo dinamizador do turismo industrial. Então, vou dar a palavra, sem me alongar, ao professor Carlos Costa, que vai dar o seu contributo também no âmbito destes trabalhos e fazer aqui uma moderação e uma gestão destes ilustres palestrantes. A palavra é sua, professor. Muito obrigado, doutora Silvia Rival. Muito obrigado. Bom dia a todos. É um grande prazer estar aqui neste webinar. Começar por cumprimentar a senhora Secretária de Estado do Turismo, a senhora Engenheira Rita Marques,
uma saudação muito particular também para o Sr. Presidente do Turismo de Portugal, Dr. Pedro Machado, agradecendo-lhe o convite, obviamente, que me fez para estar presente e moderar esta sessão, cumprimentar o Sr. Presidente também do Turismo de Portugal, é um prazer vê-lo e estar aqui neste painel, cumprimentar, obviamente, todos os oradores e toda a assistência, que é numerosa, pelas contas que eu estou aqui a fazer, já tem praticamente 600 pessoas a seguir este webinar, o que é excelente, muitos parabéns, e, obviamente, parabéns à doutora Sílvia Rival, à doutora Adriana, que de facto têm estado a coordenar e a fazer aqui um excelente trabalho. Cristiano, I'm going to say a few words in Portuguese, just a brief introduction, and then I will switch and I'll give you the floor immediately, ok? So, deixem-me começar só por dizer o seguinte, fazer aqui um enquadramento. Nós estamos a viver tempos muito, muito especiais. O turismo, o mundo, está a viver tempos muito especiais, mas em particular o setor do turismo é uma fase muito particular. Se nós pensarmos naquilo que tivemos, deixem-me só gastar 3 minutos para situar aqui este webinar. Se nós falarmos, considerarmos aquilo que tivemos de crescimento em Portugal, entre 2010, considerando apenas 2010 e 2019, é qualquer coisa de excepcional. O número de hóspedes em Portugal, em 9 anos, duplicou, de 13 milhões de hóspedes para 27 milhões de hóspedes. O número de dormidas também praticamente duplicou, de 37 milhões de dormidas para 70 milhões de dormidas. E as receitas aumentaram 2,5 vezes, isto é, entre 7 mil milhões de euros para 18,4 mil milhões de euros. É fabuloso a forma como o turismo cresceu e, atenção, foi o turismo que nos tirou da grave crise económica que Portugal estava a passar. O turismo apareceu com músculo a crescer e, de facto, com uma capacidade de dinamização da economia que foi simplesmente fabuloso. No entanto, veio a pandemia. Veio a pandemia durante este ano de 2020 e a situação é catastrófica, não apenas para o turismo, para o mundo, enfim, em termos sanitários, em primeiro lugar, e em termos económicos e sociais, é simplesmente catastrófica. Obviamente podemos olhar para isto de várias formas, mas deixem dizer que nós poderemos dizer que 2020 é um ano em que a quebra no setor do turismo é de números redondos, porque nós temos que falar de hotelaria, restauração, eventos, etc., mas é números redondos de 80%. E é isso que nós falamos em termos de quebra. Mas se nós descontarmos janeiro e fevereiro de 2020, em que o setor estava a crescer com uma média de cerca de 15%, era fabuloso o início de 2020, e se retirarmos aquela janela do verão em que, de facto, nós desconfinámos e abrimos as fronteiras, isso significa que a quebra no setor do turismo é quase 100%. E isto, qual é que é a ideia, a mensagem que nós devemos ter? É pensarmos que, de facto, nós temos que pensar em abordagens e novos paradigmas para esta área, nomeadamente para situações de crise em que as fronteiras, por exemplo, estejam fechadas. Pode acontecer por causa da pandemia, mas pode acontecer, obviamente, devido a outros fatores. Bom, esta situação é catastrófica, mas nós costumamos dizer muitas vezes que o turismo é resiliente. O turismo não é resiliente, o turismo é um fenómeno social, antropológico, e aquilo que vai acontecer, não tenham dúvidas sobre isso, o turismo vai regressar com muita força, quiçá com mais força ainda. Vejam as notícias que saíram ontem, com o primeiro-ministro inglês, Boris Johnson, a apresentar o plano de desconfinamento para a Inglaterra e o número de reservas para Portugal, para a Grécia e para a Itália imediatamente disparou de uma forma que é surpreendente. Portanto, o turismo vai regressar, as pessoas não querem estar em casa, as pessoas vão sair e vão viajar cada vez mais. Então, como é que nós temos que olhar para esta situação? Devemos, como se costuma dizer, back to the track, voltar aos carris e continuar da mesma forma, a situação não poderá ser a mesma no futuro próximo. E nós temos que nos enquadrarmos e pensarmos como afinar aqui estratégias. E neste ponto, deixem-me dizer aqui 2 coisas muito rapidamente. Aquilo que nós temos de instrumentos macroeconómicos para o futuro próximo não são muito animadoras, porque no quadro nacional nós temos planos de desenvolvimento,
como o caso do Plano Costa e Silva, a Estratégia 2030, o Plano de Recuperação e Resiliência, e o turismo não tem um lugar privilegiado, muito longe disso, dentro destes planos. E, portanto, o turismo vai continuar a passar, em termos políticos, por entre as gotas da chuva e nós temos que estar atentos. Veja-se mais. Dentro da Europa, a Europa tem 5 objetivos prioritários de política. Sermos mais inteligentes, mais verde, melhor conectado, mais social e mais próximo dos cidadãos. E o FEDER e o Fundo de Coesão que vem para 2021-27 são 16 mil milhões de euros. O turismo não tem uma gaveta específica para se poder socorrer e, portanto, vai ter que ser muito inteligente e que conseguir entrar dentro das diferentes áreas que, de facto, da economia, onde poderá vir a estar presente. Portanto, uma primeira mensagem, entrando neste webinar, que tem a ver com isto. Temos que nos reinventar e os produtos que nós temos, nomeadamente ao nível da região centro, o caso do turismo industrial, é um belíssimo caso de como é que o turismo pode acionar economias e ser, de facto, importante sob o ponto de vista de desenvolvimento do futuro. Deixem-me terminar esta apresentação dizendo-vos, a título pessoal, que eu, a primeira vez que tive um grande contacto com esta área do turismo industrial foi já há cerca de 15 anos atrás, quase, 10, 15, com uma senhora da Câmara Municipal de São João da Madeira, chamada Wanda Cardoso Lima, que veio ter comigo e queria fazer uma tese de mestrado sobre turismo industrial. Bom, fez uma tese de mestrado, fez-se em 2012 um congresso de turismo industrial em São João da Madeira, um belíssimo congresso, e fez-se a publicação também de um número especial da Revista de Turismo e Desenvolvimento, de facto, nesta área. As pessoas desaparecem, mas a memória e o trabalho fica, e, portanto, deixem-me também ficar aqui com esta referência. Bom, vamos então entrar neste webinar. E este webinar, uma vez mais, está dentro de tendências extremamente importantes para o turismo e vamos ter aqui dois painéis, quase que poderíamos dizer, o primeiro com a nossa convidada Christiane Bom e logo de seguida entramos para um segundo painel, mais de discussão alargada sobre estas temáticas, nomeadamente aqui ao nível da região centro. Christiane, thank you very much for coming and for joining us. It's a great pleasure to see you here with us. We'll be talking about industrial heritage. We all know that you are an expert in this area and you are the president of a very important association. So the floor is yours and we are sure that you'll be delighted with your presentation. Thank you very much for coming. Thank you very much, Carlos. Hello, good morning, everybody. I'm sorry for not speaking Portuguese. Thank you very much also to Rita Marques and Pedro Macando for these kind words and for the invitation. I think I'll start right away and share my screen with you. And we hope that this works right now. So here we go. I hope you can see this all. So I'm going to introduce our network, the European Route of Industrial Heritage, and give you some general information about the network and what we are and who we are. We are a network of industrial heritage tourism. We are not a monument protection network. We consider ourselves as a common link between the industrial heritage sites in Europe in all the different forms. It's not necessarily only museums, it's also landscapes, parks, or just disused plants. In many states, you can see this in my presentation, that we have different forms of membership and we are a registered association. We are legally based in Germany. Who are we and why do we exist? We consider that industrialization has never been a regional or local process. It was a process that happened all over Europe. And therefore, the structural change happened also all over Europe. In former times, many areas in Europe looked like this. This is a picture from Germany, but I'm sure it might have been in other countries too, like this. And then they turned into
New centers for leisure, landscapes, for cultural use, museums. And we saw that there's a big gap because there was no image for this new tourism project. How should visitors anticipate now that these former dirty places of works are now their places for recreation and leisure? And this was where the idea of ERI, the European route, of industrial heritage came into the mind of a group of people. They started in 1999, so we had our 20th anniversary in 2019. And we were based on a model that was built in the Ruhr area in Germany, which also was a route on industrial heritage with anchor points, starting also about more than 20 years ago. And we were funded initially in Interreg and we're starting with a master plan. And when after the funding of Interreg expired, we founded our current associations. Our main aims are, of course, the interpretation. We want to show the European links of industrialization and of industrial heritage. As I said, it's not just a local or regional phenomenon. For us, there are many European links. We want to tell people the story of industrialization and invite them to visit the places you can visit now in all countries. We also see that there's a huge economic potential in this for the regional economic development. We want to establish a European brand, ERI. Now, after 20 years, I think we are a little bit more known than in the beginning. And we create an information platform for tourists and visitors, but also for experts. We are active in the field of research and knowledge. I'll explain in more detail during the project I'll introduce in my presentation. And what is very important for our networks, we want to encourage the exchange of experience on the European level, as you are probably all facing similar problems. And we see that the exchange between the stakeholders is very important. It's also important to promote the preservation. I'm not sure how it is in Portugal and many countries. The built heritage of industrial sites is not as much appreciated as castles and churches and other historical buildings. So many regions need support to show that it's still worth to protect these industrial monuments and to raise the awareness that this is a very important part of our common European heritage. How is the network structured? We have, as I said, we are a legal association. We have 350 members in 28 countries. We have different forms of members, anchor points, sites, corporate members, and individual members. The anchor points are for us the highlights and milestones of industrial heritage. These are all museums. They are in all different countries. You have 119 at the moment. They are selected according to certain quality criteria. So they have to apply with like a booklet or application form. We have currently three anchor points in Portugal and one normal site in Portugal. And we would be very happy to welcome more people. I see that many participants are here today. Maybe you are interested to join the network or get in touch with us and enlarge the group of ERI members also in Portugal. We have so-called regional routes. These are networks that on the one hand either exist or are then built by us or encouraged by us. These cluster industrial sites in certain regions. Mostly they are also the basis for concrete tourism offers and are steered by the, for example, public authorities or tourism organization. Here you see examples, for example, from Spain or United Kingdom, but we have regional networks in many different countries. These regional networks also contain anchor points and normal sites and do have their own marketing and are their own promotional tool, but we try to assist them in sometimes even in the establishment, but also in the marketing of these networks. All in all, we list more than 2,000 sites on our website in 50 countries. As I said, 119 anchor points at the moment, 21 regional routes. We also have so-called theme routes, which deal with certain topics like mining, steel, textile, and transport. We also collect the history of people. We have 180 biographies of people who are influenced industrialization. So
I'm not sure if you know our website, but if you visit, you can see it's a huge collection of information there. We do a lot of projects in our network. For example, we created in 2018 for the European Year of Cultural Heritage a dance event called Work It Out. I'm not sure if you know it. The idea behind it or the challenge was, how can we bring young people, kids and teens to industrial sites and make them to create ideas for it? So we developed music and choreography, hip hop choreography, and we made tutorial video and provide the caps for the dancers, and the kids rehearse the dance and dance simultaneously on one day. Initially, it was the 1st of May, which is Labor Day in many countries, and they have photos and videos which they post on their social media. We collect them all on a social wall and make an accompanying social media campaign, and we create a pan-European event with many kids and teens. In the meantime, we have dancers of all ages. Interesting enough that we got many inquiries if only kids and teens can dance. Now we have also senior dance groups. We had 3 editions so far. You can see here a picture from the 2020 edition that was much smaller than, of course, to the pandemic situation than the 2 before. But still, we had 29 sites in 9 countries. We moved last year to September, Sunday in September, and we reached more than 3.8 million people with our social media campaign. There's also a composite video which you can watch on our website, which gives maybe an idea how joyful this project is. And we think it's a good idea to bring young people to the sites and interest them for industrial heritage through dancing, video taking, and social media. Another challenge we see is how we show the European links between the industrialization and the industrial sites. We have created an exhibition which is called Linking Europe. The idea behind it is that we identify at different sites in different countries exhibits, for example, machines that can also be a building, a tool, a common architect or inventor. And the sites tell us the common link. For example, we have a steam machine that was made in Germany, but was then used in Poland, or we have the textile fabric Comfort originally in the UK, but also Comfort in Germany. So we tell the story, we brand the exhibit in the museum with these small graphics that you see here. And the whole collection of the links goes also onto our virtual exhibition. And the idea behind this is to show the links between the European industrialization and the development in the different countries. Another exhibition we do is Change with an Impact, where we show regions that have been influenced by the industrialization. You can here see different regions, always from different countries like the UK and the Netherlands here in the picture, or Catalonia in Spain, or Silesia in Poland. Lausitz is a region in Germany, or Steiermark in Austria. So for us, it's always important to show that industrialization happened all over Europe and it's part of the European history. So this exhibition travels to different places and is shown in different places in Europe. We have a partner program which is dedicated to our members, where we foster the exchange of experience. That means sites and member sites of ERI can apply to visit each other and get to know each other and exchange their experience. We have discovered that really personal meetings, I know this is difficult at these pandemic times, but they are very important. You can visit the site, you can talk to each other, and we assist the twins with supporting travel costs and organizing their partners. This is a program we ran for 3 years and hope to continue it in 2021 when the pandemic situation allows traveling again. Another challenge we see is creation of or attraction of staff and the educational point of view. Many of our sites claim that people who come from the universities and have a degree in cultural management or economic of culture are not really skilled and trained in the
specific needs of industrial heritage sites. They are a little bit different than other cultural sites. This is why we developed lectures with different European universities, and we hold these lectures at universities. We did this already in Germany and just entered into a new cooperation in Poland. But we think it's an important issue also to improve the quality of education for industrial heritage and to continue the knowledge transfer, as we see that many of the first generation people at the industrial heritage sites now retire or go off the sites, and we want to continue to have trained staff there. Another important issue for our network is market research. I think you talked about already also about the economic impact of industrial heritage is hard to measure. There are hardly any European surveys. We know that many sites do surveys and do online surveys. So we decided 2 years ago that we would do a European online survey on the economic impact of industrial heritage. We asked, for example, visitor numbers, investments that are made at the sites, the impact on tourism, but also on other factors. This is now continued in March 2021, and the results can also be found for download on our website. I think it's important, especially when you look for new funding and new investments, that you also can rectify that there is economic impact by industrial heritage. We are a European network, so we are active and working on a European level. We are part of the European Heritage Alliance. That's a network steered by Europa Nostra. More than, I think, 45 European cultural networks are working there together and doing a lot of lobby work and politician work, but also concrete ideas and concepts. We are part of the experts group for the European Commission called Cultural Heritage Forum. We were also part of the experts group that was giving advice on the European Cultural Heritage Years. We have regular contacts to many organizations in Brussels and on European level, because we found that in the beginning, industrial heritage was not really present in the minds of the European politicians. So we found it very important to make them aware that industrial heritage is a very important part of our culture. And I think in the meantime, we have seen this. We signed a memorandum of understanding with TIKI last year. TIKI is the International Committee for the Conservation of Industrial Heritage. So this is the part of monument protection. As I said, we are a tourism network, but of course, monument protection is a very important part, and we are happy that TIKI is our partner in this. We are supported by the EU since long. We were starting as an Interreg project, and since 2014, we are one of the Creative Europe European networks funded. This funding expires this year, but we will apply again for the next funding period. So also this shows us that European heritage, European industrial heritage is an important asset, and this is also appreciated by the European institutions. In 2019, we were also certified as a cultural route of the Council of Europe, which was made us very proud. So we are now one of 40 cultural routes of the Council of Europe. Also, this, I think, is a good sign. We are the first route that is dedicated to industrial heritage in total. There were former single industries like textile routes, but we are the one that's just representing the whole industrial heritage. There was a small exhibition last year opened in Luxembourg, and we were one of the routes that were presented during this exhibition. We are, of course, doing a lot of press works and communication. Our main marketing tool is the website. The website sees approximately 120 visits per month without any paid promotion. We are just doing this by organic promotion. We have over 2,000 sites there, as I said. We explain the route system that we have with anchor points, regional routes, theme routes. We explain the industrial history of many countries here. I have chosen the example of Portugal, so we also have a lot of experts' knowledge, but we have also a lot of download offers for experts, like best practice databases,
advises and any kind of studies. Also, if you have studies that you would like us to promote there or any kind of market research or tools, please contact us. We are also very open to non-members to promote anything. We have a calendar of conferences there. So if you have conferences that you would like to promote, feel free to contact us. We are also active on Facebook. We have a Facebook page with approximately 9,000 followers where we do like regular posts. We do a quarterly newsletter. Now at the end, I will briefly introduce our organization. As I said, we are a legally based organization in Germany. We have a board of management, which are all volunteers. We have the General Assembly, which are all our members, which meets once a year. And we have so-called nominated national representatives. As you can see, the part of Portugal is free at the moment. We had a colleague who did this like until 1 or 2 years ago, Paolo Posta Pinta. I'm not sure if he's here today. If so, hello, Paolo. We also had a conference already in Portugal. I think in 2016, we went to Porto. So, but we are very pleased to come back and visit more places of industrial heritage in your beautiful country. As I said, we have more than 350 members in 28 countries. We have different member categories that we can offer. There are different pricings on this. If you want to get to know us personally, hopefully this will happen again. We do an annual conference each year, which is open for members and non-members. We will do this as a hybrid format this year again. We did this first in 2020. So maybe you save the date already. It's 6 to 8 October in 2020. And if a physical conference is possible, we will meet in the Museum of Industry in Ghent and online, of course. So thank you very much for your attention. I think I was in time. Sorry for the rush. If you have questions, feel free. I'm here. Okay, Christiane, thank you very much indeed for your presentation. It was a brilliant presentation, of course. I suppose that you are going to keep the questions for the very end of this seminar, because in this way you can bring a couple of questions together. But let me just emphasize two things. I mean, of course, that your presentation, I was amazed with the fact that we do not have members from Portugal. This is one of the things that I would like you, and in this way, you can also promote the association and you can raise awareness about this. That is one of the things. And the other thing is about the economic impact, because, you know, industrial tourism or industrial heritage, whatever you want to call it, is growing muscle. But at the same time, I mean, if you do not show the impact, I mean, if you do not impress people with the impact of industrial heritage, the governments will not take you seriously. So this is a provocative question, of course, which means how are you going to collect data in the future, and do you have any intentions of associating your own association with, for instance, with the research centers? I'm coming from myself, from a university, from a research center. Eventually we can be one of your clients, please. Yes, I will answer the second question first. It's very important, and we discovered that there are, if at all, market researches on a local or regional level, but not on a European level, mostly not even on a national level. It becomes more and more in the meantime as major investments were made in the sites, and now you have to prove what happens with them. I think the problem is really for many countries, industrial heritage tourism is no overnight tourism, or the overnight tourism is a smaller part of it. So tourism is mostly measured in overnights and hotel nights. So the problem is really you need to have data about the day visitors who come from the people of the region, but maybe also day tourists who travel maybe an hour or two, depending on the attractiveness of the sites. So this is why we started the Industrial Heritage Barometer as one means to collect data from all over Europe and see if it's really how many visitors are attracted by industrial heritage tourism, where do they come from, what are the target groups, etc.
So we are very open to get more data. We also collect existing data of our members on our website, and we publish as far as we are allowed to, also so that you have a database where you can see what's there already. But we are very open to develop more research tools. Of course, it's always a question of time and money and stuff. But I think it is very important to make clear that this is a huge market, because in the beginning, like 20 years ago when we started, it was really a niche market in tourism, and also the tourist organizations told us, okay, we cannot market it because it has no image and no one really wants to go there. Now it's totally different. We see in all countries it's a booming topic, and as I see here, you have more than 400 participants, so there are many, many people who are dealing with this topic in some way, but it's very complex. I mean, it's not so easy to explain. If you say castles, everybody has an image in his mind or her mind. If you say industrial heritage is a huge offer, it's very hard to explain. So I think we still have a good way in front of us, but I think we already reached a lot of things already. And the second point, or for your first point, we would be very happy to welcome more members in Portugal. We understand at the moment that the economic situation of many sites is so difficult that they will not take up new memberships. But we are also open to cooperate and work with you. And we're very pleased to receive the invitation for today. Maybe this is a good new point for a continuous cooperation, and we just keep in touch and see how we can enlarge the group of ERI people in Portugal also. Okay, Christian, thank you very much indeed for your presentation and for your explanation. So what we would like to do is to ask you to stay with us. We are going to shift to Portuguese. I mean, we can learn Germany, of course, and you can learn a little bit of Portuguese as well. So thank you very much indeed. And in the end, we are going to have, of course, we are going to take a couple of these questions. I'm sure that Silvia is picking up some questions and comments that I can see here from the chat that people are commenting. And in the end, we will be asking you some questions. So thank you very much indeed, and we'll come back soon. Vamos então mudar para a segunda parte, para o segundo painel, agora mais com matéria-prima nacional e excelente matéria-prima, diríamos, e nada mais como começar com uma das áreas que é simbólica daquilo que é o turismo industrial em Portugal, que é a Marinha Grande. Nomeadamente a questão dos vidros, está obviamente no imaginário, sempre que nós vamos a alguma mostra de artesanato, desde miúdos, quando nós somos crianças, ficamos estupefactos com a arte de se moldar o vidro, e de facto a senhora Presidente da Câmara Municipal da Marinha Grande, a doutora Cidália Ferreira, muito bom dia, muito obrigado por vir, por estar connosco aqui. Vamos ter certamente aqui uma belíssima apresentação sobre a Marinha Grande. Muito obrigado, doutora. Muito obrigada. Cumprimentar naturalmente a senhora Secretária de Estado, o senhor Presidente do Turismo Centro e do Turismo de Portugal, todos os colegas do painel e todos os participantes. É com muito prazer que aqui estamos, enquanto Marinha Grande, porque de facto temos um território fantástico, um território turístico que nos permite ter aqui, estarmos numa situação geográfica importantíssima, porque costumamos, de certa forma, brincar dizendo que estamos no centro do mundo, e eu queria aqui compartilhar uma breve apresentação, e simples, naturalmente. Penso que já estou a partilhá-la. Sim, já conseguimos ver. Ah, já está conseguimos? Agora. Pronto. Sim, sim. Então, já está no slideshow. Estava eu a dizer que efetivamente a Marinha Grande está numa região privilegiada. Brincamos às vezes dizendo que estamos no centro do mundo e no centro de Portugal. E no centro de Portugal porque distamos sensivelmente do Porto e de Lisboa, portanto de aeroportos principais, mais ou menos os mesmos quilómetros, sensivelmente os mesmos quilómetros. Estamos rodeados de praias fantásticas, temos 19
quilómetros de praia. Naturalmente que tudo isto se associa e interliga àquilo que é o nosso turismo industrial. E falo das praias porque, começando naturalmente pelo nosso ADN, que é, como o Dr. Costa referiu, a essência da Marinha Grande e que faz parte, efetivamente, da forma como nascemos, porque nascemos do vidro e nascemos também das areias que nos rodeiam. Tudo isso fez com que o ADN fosse caracterizado por sermos gente empreendedora. E isso fez com que, a partir da indústria do vidro, como já foi referido, e quem nos visita pode observar que não só o vidro artesanal, que temos também aqui no centro da nossa cidade, uma amostra permanente com os artesãos a trabalharem ao vidro, junto do nosso museu, que associamos naturalmente a esta amostra do turismo industrial, temos as nossas fábricas. E como a cidade e o Conselho da Marinha Grande é este conselho inovador, mas que tem tudo próximo, a indústria pode ser visitada desde a parte dos vidros, não só o que já se referiu do vidro artesanal, como o vidro industrial. E quem habitualmente visita uma fábrica de vidro já com estas características industriais pode ficar completamente surpreendido com aquilo que é uma bola de fogo, que nós costumamos dizer, com pingos e gotas de chuva que caem e que se transformam em todos os objetos que todos nós, todos os dias, utilizamos. E essa emoção de ver o fabrico do vidro é de facto uma coisa extraordinária que guardamos pela vida fora. Portanto, é das visitas bem apetecíveis em vários setores, porque da parte do vidro nasceram os moldes, primeiro os moldes para os vidros, como sabem, e depois os moldes para a indústria de moldes. Também é surpreendente perceber que cada objeto que temos nas nossas casas, também feito em plástico, ou a qualquer peça dos nossos automóveis, é feita na indústria da Marinha Grande e, como tal, nesta parte da indústria dos moldes e dos plásticos. Daí que esta grande diversidade em termos fabril e naquilo que é a forma como as pessoas sabem receber na Marinha Grande, como as empresas cativam toda esta parte dos produtos feitos, faz com que uma visita neste aspecto do turismo industrial seja também excepcionalmente apetecível e, como disse há pouco, acabar por ser também emocionante. E nós temos aqui estas características que são a ligação aos países que reconhecem a Marinha Grande com este capital de indústria, e chegam-nos todos os dias, à exceção naturalmente deste período de pandemia, estrangeiros vindo de todas as partes do mundo que conhecem a Marinha Grande por este capital industrial. Foi por isso mesmo que nós em 2012 optámos por fazer com que este projeto saísse daquilo que nós chamamos de sair da gaveta há alguns anos, aquilo que o preparávamos, e as empresas das várias áreas foram também associando-se a estas visitas. Por isso, várias empresas continuam a estar presentes, desde aquilo que já referi relativamente ao vidro de artesanato, ao vidro de fabrico intensivo, também aos vidros científicos, que infelizmente neste período de pandemia estão a ser tão utilizados, e esta parte, como vos referia, da injeção dos moldes, aliada àquilo que
iremos e queremos vir a alargar também, que é a parte científica e como se articula tudo isto com um permanente desenvolvimento destas indústrias. E nos projetam naturalmente para uma primeira linha de tecnologia que se podem verificar e observar depois mais nas áreas, naturalmente, dos moldes e dos plásticos. Para isso temos vários centros especializados na nossa região, que vão desde o design do produto, à prototipagem, à engenharia, à própria simulação e fabricação e injeção das peças e produtos, e, portanto, todas as áreas que aqui são necessárias nesta indústria e que as pessoas podem ver, observar ao vivo e tomar conhecimento. Depois há aquela parte, digamos, que ligada ao vidro, de todas as técnicas também, que as pessoas acabam por poder ver e muitas vezes também experimentar, como eu vos dizia, aqui no centro da cidade, marcando até a possibilidade de virem fazer workshops no sentido de fazer esta experiência fascinante que é superar o vidro, que no Conselho da Marinha Grande, como sabem, nasceu no século XVIII, meados de 1700, e que conseguimos ter até hoje desta maneira que a todos nos continua a cativar. Temos depois associado a tudo isto aquilo que é a mostra no nosso Museu do Vidro, no nosso núcleo também museológico ligado à parte dos moldes e da engenharia, e podemos fazer também visitas virtuais. Estas visitas virtuais tanto estão no nosso site como no próprio site do Turismo Centro de Portugal, que é uma forma de contar a nossa história e dos visitantes até neste período de pandemia poderem entrar dentro do nosso museu, conhecer um pouco da nossa história, que, como sabem, teve o desenvolvimento depois do período do terremoto de Lisboa, de 1755, quando depois disso se instalou aqui na Marinha Grande e começou com todo este desenvolvimento que é conhecido até aos dias de hoje. E, portanto, temos uma história bonita para visitar, mas uma história essencial para que as pessoas também se possam projetar naquilo que é a ciência e o conhecimento e naquilo que é uma região naturalmente empreendedora, apetecível nesta área do turismo industrial, mas ao mesmo tempo associada à zona de praias belíssimas com características muito especiais. Aliada a tanta outra coisa que nós agora poderíamos também vir a referir, mas que achamos que deve ficar para a descoberta de todos aqueles que queiram naturalmente vir à Marinha Grande, visitar através, inscrever-se através da Câmara Municipal nestas visitas às fábricas e também através das próprias fábricas que marcam essas mesmas visitas. Se me permitem, eu ia só passar, e para não ser, para podermos agilizar naturalmente todo este processo, eu ia-vos só passar um pequeno vídeo que fala mais do que mil palavras. Peço desculpa, talvez seja melhor cancelar o partilhamento deste PowerPoint. Ah, sim, peço desculpa. Voltar a partilhar a janela do vídeo.
Peço desculpa. Ah, é aqui em cima. Vamos cumprir o cumprimento. Agora, espera aí. Não, é isso. Sim. Em cima tem uma barra que diz... Sim, parece-me que estou a conseguir. Sim. Agora é pôr do início. Muito bem. Peço desculpa por este momento de espera. Tenta ativar o som. Se a senhora Presidente estiver com headphones, se os retirar, se os desligar, consegue-se passar o som. Já me aconteceu. Bem. No computador. Não tem som, mas tem um colorido muito bonito e que identifica muito bem aquilo que são as imagens da Marinha Grande. Eu acho que o professor Carlos Costa pode comentar e assim seguramente fará uma boa locução. Houve ali uma passagem com umas garrafas verdes muito bonitas, eu iria comentar essa parte também. De facto, o vídeo todo ele é muito bonito. Isto também se vê que o nível de mecanização da indústria da Marinha Grande já não tem nada a ver, Senhora Presidente, com aquilo que era no passado. Uma vez que não temos o som original do vídeo, podemos ir comentando em cima, talvez, do vídeo. Muito bem. Chegamos à parte final. Senhora Presidente, não sei se nos está a ouvir, eu há pouco sugeri que tirasse os headphones, se calhar agora perdemos também em termos de audição. Não sei se está a ouvir, mas tinha que reativar o som. Bom, parece que nós perdemos aqui o som da Senhora Presidente. Consegue-nos ouvir? Consigo. Ótimo. Pronto, não passou o som do... Eu, pelo menos, não consegui ouvir, não sei se os colegas ouviram, mas não passou o som do vídeo. De qualquer das formas, claramente um vídeo muito colorido. Eu peço-vos imensa desculpa, porque tem um som belíssimo, tenho pena que não deixei. Mas podemos depois partilhar naturalmente, ele está partilhado e poderão depois ter possibilidade de... Eu penso que a TCP vai disponibilizar os materiais e o vídeo poderia ser colocado lá também e, portanto... As pessoas, com toda a certeza, que ficarão, estarão muito interessadas em retomar. Senhora Presidente, muito obrigado pela sua apresentação e muitos parabéns porque fez aqui 15 minutos rigorosos. Também para lembrar os nossos colegas intervenientes já de seguida, que esperamos intervenções de 15 minutos para conseguirmos recuperar também aqui algum tempo, enfim, 20 a 30 minutos que deslizámos um pouco na parte inicial. Passaríamos agora a palavra ao Sr. Presidente da Câmara Municipal do Fundão, o Dr. Paulo Fernandes. Entretanto, eu dei aqui uma ajuda para parar a participação do vídeo. Sr. Presidente, Dr. Paulo Fernandes, seja bem-vindo. Muito obrigado. Temos uma apresentação sobre o projeto da mina da Panasqueira, que, de facto, é uma das minas mais conhecidas e que, nesta área do turismo industrial, claramente, vem sempre à ribalta. Sr. Presidente, tenha a bondade. Olá, muito bom dia a todos. Desde já agradecer
a possibilidade de participar e de podermos aqui partilhar a nossa experiência. A minha apresentação tem como base o projeto Rio, que é um projeto de recuperação e reabilitação de um antigo coto mineiro que faz parte do complexo das minas da Panasqueira. E tem duas facetas, uma obviamente mais do ponto de situação, aquilo que tem sido a reabilitação do património industrial, e na parte física e na parte mais imaterial, e simultaneamente uma outra circunstância que é muito importante quando estamos a falar desse património mineiro e que são desafios e problemáticas que se passam, por um lado, pelas questões de natureza ambiental e outra questão que tem a ver exatamente com o posicionamento do produto a uma escala mais ampla, nomeadamente a uma escala europeia, exatamente partindo até e tirando partido daquilo que tem sido também outras excelentes intervenções que já ouvimos, e também seguramente uma das intenções deste nosso seminário, que é a construção de produto em rede, tendo a região centro uma riqueza extraordinária do ponto de vista do que é o seu complexo industrial, já bastante maduro em muitos aspectos. Ainda agora vimos uma excelente intervenção sobre o que representa da Marinha Grande. Esta diversidade da região centro, também no seu complexo industrial, dá-lhe de facto um posicionamento de excelência nesse processo, e que poderá ganhar em que esta tematização do nosso património industrial em si também possa ganhar escala numa escala omnivente mais europeia ou global, tirando ainda mais partido dessa mesma especificidade ou multitemática do nosso complexo industrial e do seu património que chegou aos dias de hoje. O património que nós estamos a falar tem nas minas da Panasqueira. As minas da Panasqueira são uma mina que tem cerca de 120 anos, nos alvores do século XX, final do século XIX. É a mina mais conhecida internacionalmente de Portugal. Não há nenhuma outra mina que seja conhecida nos 5 continentes como é Minas da Panasqueira. As Minas da Panasqueira estão, em termos da sua conexão ao mundo, estão muito ligadas àquilo que foram os esforços de guerra da Primeira Guerra Mundial e, sobretudo, da Segunda Guerra Mundial, ou seja, tem uma universalidade do ponto de vista do que foi a sua utilização no esforço de guerra muito grande. Está muito conectada com a história europeia e, obviamente, com a história portuguesa, porque foi em 1944, 43-44, teve o seu momento de auge, se quisermos, maior, com mais de 10 mil pessoas que trabalhavam nesta mina, e que era absolutamente decisiva. O wolframio, que é um mineral de relevância e que tornou durante muitos anos, e ao dia de hoje ainda o é à escala europeia, é a maior mina de wolframio ainda hoje da Europa, deixou de ser no contexto mundial há alguns anos com a entrada em força, nomeadamente da China, também na produção de wolframio, mas é ainda hoje um dos maiores complexos industriais na Europa, de wolframio o maior, e em 43-44 foi decisiva para, por um lado, a negociação da neutralidade portuguesa na Segunda Guerra Mundial, e por outro aquilo que foi o esforço de guerra dos nossos aliados, e em determinado momento, diga-se de passagem, uma história ainda sempre por contar, com também a presença no mercado negro de empresas alemãs, ou seja, a neutralidade portuguesa na Segunda Guerra Mundial teve este equilíbrio de termos o nosso aliado sempre, Inglaterra, a explorar. A empresa mãe, que hoje ainda se mantém durante estes 100 anos, é
Beraltina and Wolfram, por isso é uma empresa de genes britânica, obviamente com capitais que foram mudando e mutando ao longo dos anos, e ao mesmo tempo, depois num mercado paralelo, havia empresas alemãs e há escaramuças muito fortes aqui nesta região ligado àquilo que era o controle do wolframio, que é um segundo mineral mais duro do mundo e fundamental para aquilo que era um endurecimento reforçar todas as ligas metálicas, nomeadamente na balística, por exemplo, era absolutamente vital esse complexo. Hoje em dia está ligado a supercondutor, está ligado também a tudo o que é sistemas de perfuração. O wolframio está muito conectado com a indústria, nomeadamente com a indústria também petrolífera e tudo o que é todos os sistemas de indústria pesada tem sempre, digamos, o mineral wolframio como referência, assim como também as indústrias mais high-tech, por causa exatamente dessas suas características enquanto mineral. O projeto Rio está encostado ao Rio Zezer, daí também toda a sua peculiaridade, numa localidade chamada Cabeças do Peão, e o complexo mineiro da Panasqueira junta três municípios: Fundão, Covilhã, onde ainda está grande parte da produção, a esmagadora parte da produção atual, por isso nós estamos a falar de uma mina que tem uma componente histórica e tem uma componente de produção ativa, e isso também é um fator que a diferencia por vezes de outros projetos mineiros europeus que geralmente já estão totalmente desativados. Aqui ainda temos esta dupla qualidade, tanto cerca de 300 mineiros neste momento ainda a trabalhar naquilo que é a exploração, sobretudo do wolframio, estanho também, mas sobretudo do wolframio, ainda naquele território. O terceiro município é Pampilhosa da Serra, o que faz com que haja aqui uma ligação interregional entre várias NUTs 3, tendo aqui sempre o Rio Zezer como ponto de fronteira entre estes territórios. Ela foi praticamente desativada em 95, já no final dos anos 80 já estava desativada, e esse é logo um dos problemas da sua desativação, é que ela não foi inserida no contexto das minas abandonadas, na listagem das minas abandonadas em Portugal, o que tornou este espaço sempre de uma enorme complexidade jurídica, o que fez com que o município, com sentido de responsabilidade, fosse assumindo a sua dinâmica de revitalizar uma memória, de colocar em valor o seu património, mas também socialmente, culturalmente e ambientalmente, desenvolver estudos e projetos que pudessem, obviamente, ir antecipando futuros, minimizando riscos e promovendo até a inserção social das pessoas que foram ficando naqueles contextos. Por isso é um projeto, de facto, integrado, muito encaixado naquilo que são as agendas dos desafios sociais, e também tendo aqui a componente do turismo industrial como uma alavanca para a preparação do tempo do pós-mina. Se há uma coisa que nós sabemos nas minas, é que elas, como recursos obviamente escassos e limitados, elas vão terminar, e é neste contexto da preparação do pós-mina que ele de facto aparece bastante, e numa revitalização de facto muito, muito interessante que fomos desenvolvendo. O património, basicamente, estão aqui alguns dos seus edifícios, desde os armazéns gerais, à antiga lavaria, à antiga messe, à casa dos solteiros, bairro chinês, que são casas onde de cama quente, não é? De 24 horas de turno, àquilo que eram o sistema educativo. Nós estamos a falar do ponto de vista da arquitetura industrial, também uma organização muito tipificada daquilo que era a parte inglesa, daquilo que era o complexo industrial inglês, que aqui foi muito replicado entre as casas dos engenheiros, os trabalhadores semi-qualificados, os trabalhadores não qualificados, mas depois também já com algumas preocupações do ponto de vista formativo, da escola, do hospital, a Revolução Industrial, ao fim e ao cabo, chegou a esta região por duas coisas: uma, que vamos seguramente ver um projeto maravilhoso a seguir, ligado ao reposicionamento na área das confecções, na área
da fiação, do têxtil, pela parte, por essa parte, e a outra, a Revolução Industrial chega a esta região por parte, obviamente, das minas da Panasqueira, que foi uma revolução em todo um modelo também de trabalho, independentemente das gravíssimas também consequências de segurança dos trabalhadores, que também é uma memória fundamental para nós, obviamente, termos, do ponto de vista do que foram essa parte. Também as partes sociais, desportivas, ou seja, é tudo um conjunto de equipamentos que contam uma história relativamente àquele local que, de facto, foi trabalhado em conjunto e percepcionado o que poderia ser a refuncionalização de alguns desses equipamentos e aquilo que seria, obviamente, aquilo que era a recuperação e reabilitação quando estão em causa, obviamente, estruturas físicas ligadas à arqueologia e o património, como, por exemplo, é a parte da lavaria, que era, digamos, o ponto nevrálgico da última fase de tratamento de diferentes minerais, ensancamento e depois aquilo que era a exportação, sobretudo que era material para exportação aqui colocada. Algumas questões importantes da requalificação ambiental, isso é um fator sempre chave nesse processo, precisa de equipas multidisciplinares permanentes, precisa de uma presença do Estado, precisa de até de um encaixe melhor em termos do que é os patrimónios mineiros naquilo que é os programas do pós-mina que o Estado tem. Este coto, não, infelizmente, ainda não foi conseguido lá colocar, o que levanta sempre questões muito, muito difíceis, mas o trabalho foi feito, há um trabalho de estudos muito avançado, parte dele foi concretizado e isso foi reduzindo riscos no espaço e permitir uma visitação controlada a toda aquela zona. Alguns edifícios que, entretanto, já foram recuperados, uns conectados pela figura do turismo da aldeia, o antigo bairro chinês, que falta onde nesta localidade hoje vivem cerca de 30 pessoas em permanência, chegaram a viver mais de 1000 pessoas num local, de facto, relativamente pequeno, uma aldeia mineira relativamente pequena, e isso é revelador também daquilo que era as condições atuais, e temos, de facto, várias unidades de alojamento, uma na figura do encaixada na figura do então turismo da aldeia, e outra que era a antiga messe, a messe para trabalhadores semi-qualificados, onde temos um albergue da juventude que teve na sua origem também um protocolo com a então Móvil Jovem e que recebe cerca de 2.500 a 3.000 turistas, visitantes por ano. Estamos também com um projeto para um restaurante temático, esse ainda não executado, que tirava partido da parte dos armazéns gerais, que chamamos a Cantina do Mineiro, com uma carta gastronómica que desenvolvemos, específica daquilo que são os produtos e que são os processos que tinham, obviamente, os mineiros, obviamente, tendo sempre essa tematização associada. E temos o projeto, vamos chamar Estrela, no processo, que agora ganhou um novo impulso com a candidatura conjunta com o município da Covilhã, que tivemos apoio através do programa Valorizar, cerca de um milhão de euros no conjunto dos dois municípios, para dar continuidade a este centro de atrações, que é o ponto mais relevante, se quisermos, de arqueologia industrial que temos, onde temos todo um conjunto de equipamentos, daquilo que era o sistema e da linha de produção e separação e ensacamento do minério, que é um dos elementos-chave em todo este processo e que teve várias vicissitudes e que, felizmente, agora teve mais um impulso relativamente ao programa Valorizar. Estas situações são difíceis e é preciso ter muita persistência e uma rede local e regional, esperemos que também nacional, que lhe dê, de facto, muita força, porque, vejam, este programa é um programa de interesse nacional para o turismo, ainda que vem do tempo do programa PITER,
alguns dos que estão aqui a ouvir-me, seguramente, conhecem, e começamos não tarda também a falar de arqueologia dos próprios programas de apoio ao turismo. Já podemos começar a criar também, já dentro do próprio projeto, também algo que, de alguma forma, vai dando conta do que foram muitas dessas mesmas medidas que vamos atravessando-as ao longo de quase duas décadas de luta permanente para que esse tipo de projetos possam, de facto, representar uma nova geração e uma diversificação da oferta, seguramente, muito relevante, e aqui os meus parabéns à entidade regional, mas aquilo que, obviamente, também representa uma esperança de futuro para aquelas comunidades. Estamos a falar no coração do Pinhal Interior, estamos a falar das zonas mais rarefeitas ou de menor densidade do país, onde não há propriamente uma grande alternativa que não possa ser o abandono se não criarmos uma diversificação das atividades à volta desta atividade extrativa que já tem mais de 100 anos, onde já passaram mais de 6 gerações de mineiros. O nosso programa tem uma parte de reabilitação, onde utilizamos antigos mineiros, também com protocolos com as associações de antigos mineiros, utilizamos muito a comunidade operária, a comunidade mineira, para ser os agentes principais desta reabilitação, e depois temos um contexto desenvolvido ligado à parte, vamos chamar mais de interatividade, que lhe dará seguramente também essa força de um entretenimento e conhecimento, que sabemos são hoje duas questões muito importantes, ou se quisermos uma certa gamificação do próprio conhecimento, que é hoje algo também sempre relevante do ponto de vista do que é chegar à parte das famílias. É um espaço de facto multifacetado e que tem uma rede muito grande de parcerias e que esperemos que possa obviamente chegar ao seu fim em termos do seu complexo, apesar de, volto a dizer, hoje já temos cerca de 3 mil pessoas que vão num sítio muito isolado e que apanham os diferentes programas que temos de visitação organizada com os guias, que são guias da comunidade mineira, que lhe dão efetivamente suporte. Lanço aqui o desafio, nós fomos fundadores há uns anos, há cerca de uma década, de um programa chamado Europa Mines, que era na parte da tematização da questão mineira e pós-mineira relativamente à uma rede europeia. Por isso deixo aqui este desafio, que na parte mineira, que Portugal obviamente se una mais ainda relativamente àquilo que é os equipamentos mineiros que vão sendo descontinuados e que obviamente precisam de programas de reabilitação não só ambiental, de forma muito mais holística, e sobretudo estes projetos de grande expressão, volto a dizer, esta é a mina de maior expressão, se quisermos, do património mineiro português, é a única que de facto, por estes anos todos e pela sua relevância, que é conhecida por todos os engenheiros de minas e por todos os geólogos a nível global, pelo acontecimento geológico, também ela é também um património natural do ponto de vista do acontecimento geológico que deu origem, que a torna de facto única, para além de ter também uma parte de pedras semipreciosas, que é a panasqueirite, que é uma pedra semipreciosa que tem cotação internacional, o que também a torna relevante desse ponto de vista. Por isso deixo aqui também este desafio, que é para termos de facto um produto mais capaz do ponto de vista do turismo industrial, é necessário ganhar escala. Este conjunto de seminários, esta terceira edição, seguramente dá excelentes contributos, e já vi aqui um conjunto de entidades e de intervenções muito relevantes para exatamente construirmos esse networking. Muito obrigado. Dr. Paulo Fernandes, muito obrigado pela sua intervenção, muito interessante, e de facto todos nós que, quando andamos na escolinha desde pequeninos, das coisas a que nos habituámos a ouvir é das minas da Panasqueira e do seu papel em termos de guerras mundiais, da extração do wolframio, em que Portugal desempenhou um papel, obviamente, central nessas áreas, e hoje, obviamente, temos esta continuação, nomeadamente através da interpretação que de facto se podem fazer destes locais arqueológicos. Muito obrigado pela sua intervenção. Iríamos passar para a terceira intervenção deste painel, para o Dr. Francisco Afonso. Eu queria voltar a lembrar que as pessoas, se quiserem colocar questões,
podem colocar as questões no painel que está em baixo, de questions and answers. O meu está em inglês, é assim que existe, não sei como é que está em português. E também no Facebook podem colocar essas questões. E, entretanto, eu pedia o apoio da doutora Silvia Ribau e da doutora Adriana para irem compilando estas perguntas e depois, no final, faziam aqui uma distribuição de 3 perguntas, digamos assim, pelo nosso painel para distribuir aqui alguma informação e entrarmos numa área de debate. Doutor Francisco Afonso, muito obrigado. Obrigado por se juntar a nós. Está num belíssimo local. Nós estamos todos confinados em casa, mas pelos vistos está aí num local muito bonito e com sem problemas de distanciamento social. Tenha à vontade, doutor. Não estamos a conseguir ouvi-lo, pois não? Parece que há aqui algum problema de som ainda. Sim. Já está. Sim, perfeitamente. Bom dia a todos. Sou Francisco Afonso. Obrigado pelo convite para participar ativamente nesta webinar do Turismo Industrial. Eu e a minha família herdámos esta fábrica de lanifícios localizada no Vale da Ribeira da Carpinteira, na Covilhã, no centro de Portugal. A fábrica de lanifícios António Estrela, Júlio Afonso, foi construída no século XIX, sobre uma manufatura que se supõe ser já do século XVII, e eu cresci e trabalhei nesta fábrica. Quando a elaboração têxtil terminou em 2002, devido às novas circunstâncias da economia globalizada, não podia deixar morrer este património. O edificado, a maquinaria, o acervo técnico-histórico de Júlio Afonso. Não podia deixar que este património que o destino generosamente mengara fosse perdido para as brumas da memória. Como aconteceu a uma grande parte do tecido industrial covilhanense que rodeia esta fábrica. Atualmente sou o presidente da direção da New And Lab, a Associação Cultural, mas como as imagens valem mais do que 1000 palavras, convido-vos a ver um vídeo sobre o nosso passado, presente e futuro. Posteriormente, a nossa colega de direção e também a nossa promotora cultural fará uma breve apresentação da estratégia que estamos a seguir. Então, até já. Ó, doutor, o vídeo, uma vez mais, isto é um problema de vocês estarem a falar com headphones, já me aconteceu isso várias vezes, e depois há interferência. Uma vez que não tem som, o doutor Francisco está a nos ouvir, se não, podia ir comentando o vídeo à medida que ele fosse passando. Não sei se o consegue ver ou não. Doutor Francisco Afonso, está a nos ouvir, hein? Ele deve estar a tentar solucionar. Bom, parece que há aqui um problema. Parece que, por acaso, o vídeo não estava a passar, como aliás não estavam aqui a dar informação através do chat. Isto é uma das grandes vantagens que a gente tem, é que mesmo com uma audiência tão dispersa, temos informação online do que é que está a passar, o que é excelente. As tecnologias trouxeram. Eu acho que já estão a ouvi-lo. Novas possibilidades. Pronto. Já nos estão a ouvir agora. Sim. O vídeo não estava a passar. Agora estão a ouvir a mim próprio. Peço imensa desculpa, mas acontecem estas situações. Vamos partilhar já o filme. Mas eu acho que não estão a ouvir, Francisco. Estamos a ouvir, sim. Estão. E já estamos a ver o vídeo. Só falta mesmo o som. Está quase.
Bom, há aqui alguns problemas. Aqui está, já está perfeito. No passado, a nossa arte era a lã. Agora preservamos histórias e tecemos sonhos. Bom dia a todos. Não sei se já... Se me estão a ouvir? Bom dia, esteja à vontade. Sim, estão a ouvir. Ótimo. E a apresentação? Já estão a ver a apresentação, correto? Está a aparecer, já apareceu. Sim, obrigada. Então, definição. Definir-se. Este tem sido um dos maiores desafios desde que há 8 anos, em 2013, o coletivo de artistas e autores New and Lab iniciou atividade enquanto grupo informal. E a definição é desafiante porque o projeto agrega uma série de valências e de características que o tornam, não diria único, mas definitivamente invulgar. Podemos começar pela componente histórica, patrimonial. De facto, a história da fábrica António Estrela Júlio Afonso e, por inerência, do New and Lab, está diretamente relacionada com a história de lanifícios da cidade da Covilhã. Ao entrarmos no New and Lab, a viagem leva-nos ao século XVII.
século a que remonta aos vestígios daquela que se julga ser a primeira manufatura de lãs do país e que podem ver, e podemos ver, numa das alas deste edifício. Esta viagem de séculos parece longa, mas pelo seu encanto e pela ligação às raízes culturais e sociais deste território é muito fácil de contar. Em 1967, dá-se o início da elaboração da fábrica enquanto indústria de lanifícios e cerca de 50 anos depois recebe em St. Louis, nos Estados Unidos da América, a prestigiada medalha atribuída aos melhores tecidos de lã, um feito incomum para a altura. Mas é em 1963 que entra nesta história Júlio Afonso, o último proprietário da fábrica enquanto indústria de lanifícios e pai de Francisco Afonso, que vos falou no início desta apresentação. Júlio Afonso era já na altura um gestor conceituado e um designer de renome. Também receptor de inúmeros prémios, entre eles o galardão Brilliant Pen, em 1976, que reconhece o domínio das matérias-primas e da criatividade. E o seu gênio criativo é mesmo a principal razão para a existência hoje do New Hand Lab. O legado que deixou em coleções de tecidos, de buchos, amostras, fecheiros técnicos de paletas de cores e de composição de fios, é incontornável e uma verdadeira fonte de inspiração. Em 2016, conscientes da necessidade de preservar o património material e imaterial que aqui se encontra, iniciou-se com o apoio do município da Covilhã e com a coordenação do professor Jorge Custódio, o processo de classificação do edifício, que se encontra atualmente em vias de classificação como imóvel de interesse público. Mas o New Hand Lab é também casa para a arte contemporânea. É sinónimo de tradição, de trabalho manual e de trabalho de autor. Aliás, atrás de mim conseguem ver alguns dos exemplos desses trabalhos. Desde 2013 juntam-se nesta fábrica autores, criadores e artistas com a ambição comum de reinterpretar as memórias de um passado ligado à lã e à indústria. Devo acrescentar que têm também a uni-los a teimosia e a perseverança que permitiram que o projeto chegasse onde se encontra hoje. Deste passado mais recente, há também já uma longa história para contar. Uma história de criações coletivas, de tardes inteiras passadas com turistas, de acolhimento de espetáculos, no fundo uma história de crescimento e de amadurecimento. A transformação do coletivo informal em associação cultural define uma nova fase para este projeto, que ficou desde logo marcada pela integração de redes colaborativas, de consórcios europeus, pelo desenvolvimento de candidaturas a programas de criação artística, de valorização turística também. O que veio promover e potenciar aquilo que está na gênese deste projeto? A interação entre artistas e criadores das mais diversas áreas, promovendo o contágio do património e da arte, da história e da contemporaneidade. Alguns exemplos são a integração do Open Up, um projeto de formação e capacitação de jovens artistas e artesãos, apoiado no âmbito do programa Europa Criativa. Juntamente com a New Hand Lab, que representa Portugal, embarcam neste projeto outros 6 países europeus, o Chipre, Espanha, Finlândia, França, Grécia e Suécia. E em 2020, com o financiamento do programa Valorizar, promovido pelo Turismo de Portugal, com foco na valorização do património da indústria de lanifícios, veio permitir o melhoramento das infraestruturas, dos recursos e da experiência, potenciando a atratividade turística deste património. E é assim que chegamos então à componente do turismo, a componente que vive e que se alimenta, na verdade, das anteriores. Na sua nova vida, a fábrica iniciou atividade turística de forma continuada e com crescimento constante, reforçando e diversificando a oferta turística da região, nomeadamente no que diz respeito às rotas da lã e do turismo industrial, uma vez que a Covilhã já é uma cidade turística, mas noutros segmentos de turismo, turismo da neve, turismo de inverno, dos desportos de inverno. E adaptada às novas exigências, a fábrica abriu portas para visitas guiadas, em que se conta as visitas em que se conta as histórias das paredes, das máquinas, dos rolos de tecido e das bobinas de fio. Contam-se as histórias de outros tempos e a experiência de erguer esta nova empreitada. A participação em eventos e feiras, parcerias com as entidades regionais de turismo, protocolos com os agentes turísticos da região e da cidade, fizeram crescer o número de visitantes gradualmente e consistentemente. Recentemente, integrámos o projeto de investigação Ação Criatur, desenvolver destinos de turismo criativo em cidades de pequena dimensão. Foi também uma oportunidade para capacitar o projeto com novas ferramentas e pensar nos segmentos de público mais específicos. E abraçámos com bastante entusiasmo o projeto de criação da Rede Portuguesa de Turismo Industrial.
acreditamos que pode ser esta, turismo industrial, a definição mais exata para esta nossa proposta de valor. É abrangente e simultaneamente agregadora. O que nos traz ao futuro? À definição. Nestes 8 anos de atividade deram-se passos, muitos passos. Alguns hesitantes, outros mais confiantes, mais estratégicos. Tornou-se cada vez mais evidente a necessidade de qualificar a oferta turística a partir da valorização do património da indústria de lanifícios. A par de uma definição, o investimento veio potenciar uma plataforma de diálogo que cruza a história ímpar de uma cidade do interior de Portugal, que há escassas décadas era surpreendentemente conhecida por Manchester portuguesa, com a criação artística contemporânea, com o envolvimento da comunidade, para a concretização de um produto turístico inovador, diferenciador e mobilizador. Até a intrincada de valências que o projeto apresenta nestes 3 eixos de atuação, tem-se revelado uma inesgotável fonte de inspiração para a criação de experiências turísticas distintivas, de produtos endógenos, de parcerias culturais, artísticas e turísticas. O objetivo é claramente contribuir para, para que a cidade da Covilhã se assuma como um destino temático, um destino de turismo de experiências, um destino de turismo de tempo. Obrigada. Obrigada também. Muito obrigada a todos, pelo vosso tempo. Muito obrigado. Eu assumo que terminaram aqui a apresentação, uma excelente apresentação. De algo que tem a ver com a indústria dos lanifícios e a forma como nós podemos e devemos preservar a nossa memória. Trata-se de um trabalho excelente, à medida que vocês iam falando, as pessoas iam comentando aqui no chat que, de facto, é um projeto, dizia uma das pessoas, inspiradora e, portanto, muitos parabéns, continuem, porque Portugal precisa, obviamente, de exemplos deste ano. Muito obrigado. Vamos, então, passar para agora para uma fase em que vamos ter a intervenção da doutora Teresa Ferreira, do Turismo Portugal. É um prazer revê-la, Teresa, já não havia há alguns tempos, mas também temos andado confinados, a gente agora raramente se vê só mesmo no... É verdade. Ao mesmo, cada um no seu quadrado, como diz a música das criancinhas. muito bem. Então, vamos ter aqui uma apresentação sobre o Guia de Boas Práticas do Turismo Industrial. Teresa, tenha a bondade. Sim, obrigado. Muito obrigado pela oportunidade e queria agradecer ao Turismo do Centro. Espero que já estejam a ver a apresentação. Sim. Agradecer ao Turismo do Centro, à organização deste webinar e a participação muito ativa no nosso grupo dinamizador, que, enfim, tem vindo a fazer aqui um trabalho de retaguarda, digamos assim, na estruturação deste produto e, de facto, a experiência deste ciclo de webinars tem demonstrado que há potencial, que há uma diversidade de oferta que faz todo o sentido estruturar, mas, obviamente, também muito trabalho ainda pela frente. Este guia de boas práticas que está, a partir de hoje, disponível no portal do Turismo de Portugal é produto deste trabalho. Nós assumimos que é, enfim, que é, digamos que é a primeira versão do guia e que pode e deve evoluir à medida que nós também vamos aprendendo e consolidando o trabalho relativamente ao turismo industrial. Claramente queremos salvaguardar, até porque estamos a trabalhar nesta escala nacional, é fundamental salvaguardar que consigamos alcançar serviços de qualidade comuns e, enfim, de uma forma transversal a todos os parceiros que se venham a juntar nesta rede de oferta, e temos aqui sempre estas duas dimensões que também
ficaram hoje novamente patentes, a valorização de atividades económicas nacionais que, enfim, que diferenciam e que marcam aquilo que é a produção industrial nacional, mas obviamente também a dimensão da salvaguarda do património industrial. E, portanto, digamos que este guia vai alertando para um conjunto de temas que, enfim, convém acautelar nesta estruturação e nesta organização da oferta. Tivemos que começar por estabilizar conceitos, enfim, à partida já está muito claro o que é o conceito de turismo industrial, enfim, esta lógica de experiência relacionada com produtos e processos de produção, que no fundo tem estas duas dimensões da indústria viva, as empresas, as organizações ativas relacionadas, que se relacionam com processos produtivos específicos, e a dimensão do património industrial. E sem prejuízo disto ser claro para todos, volta e meia, e praticamente em todas as reuniões do grupo há sempre questões que se colocam sobre se determinada tipologia, determinada oferta deve ou não incluir-se. Tomámos algumas decisões, pelo menos nesta fase, por exemplo, assumimos que a dimensão do enoturismo não entra nesta lógica de turismo industrial, porque nos parece que na ótica do seu posicionamento em termos de oferta turística, ele tem estado a ter uma abordagem muito específica. Também não enquadramos aqui a dimensão do artesanato, porque é uma lógica, enfim, bastante específica. Há, aliás, até um programa recentemente lançado pela Cultura, onde o turismo de Portugal também está envolvido, muito focado no saber fazer e na preservação dos saberes tradicionais, portanto, também, enfim, não vamos por aí. E, portanto, fizemos um exercício de, enfim, também olhando para as boas práticas internacionais e, sobretudo, para aquilo que é a nossa realidade, de quais são as tipologias onde faz sentido orientarmos e identificarmos aquilo que pode ser oferta de turismo industrial potencial. Há sempre situações que nos colocam, não está determinado tema, se deve ou não alargar-se estas tipologias. Pensamos que para já estas tipologias que aqui estão são suficientemente abrangentes e representativas daquilo que pode vir a ser a nossa oferta de turismo industrial. Enfim, também nos interessa que haja massa crítica suficiente e, portanto, se ao longo de todo este trabalho viermos a identificar a necessidade de detalhar alguma tipologia, assim o faremos, mas é um pouco nesta lógica que estamos a trabalhar, nomeadamente no levantamento dos recursos de turismo industrial que estamos a fazer com a colaboração das entidades regionais de turismo. Há depois também um aspecto importante que sobrepõe a estas tipologias, que são aquilo que nós chamamos os atributos complementares, porque percebemos que determinado recurso de turismo industrial também pode ser um sítio património mundial da Unesco. Alguns, não muitos, mas alguns, e podemos melhorar essa representação, estão contemplados na Rota Europeia do Património Industrial. Outros estão já agregados em rede de oferta organizada, outros configuram arquitetura industrial notável e, portanto, digamos, há aqui algumas camadas complementares que são muito relevantes para o storytelling que podemos acrescer aos recursos. Um aspecto que também referimos no guia, porque isso tem implicações na forma como ele é lido e interpretado, é o facto de a organização da oferta de turismo industrial poder ser apresentada ao visitante, ao turista,
de diferentes formas, não é? Portanto, ela pode ser organizada diretamente pelo recurso em si, pela indústria viva ou pelo património industrial, sem outra intermediação. Pode, e ainda não é muito, mas queremos que seja mais, ser oferecida através de uma empresa de animação turística ou de uma agência de viagens que, enfim, em função do seu foco de negócio, pode organizar programas turísticos sustentados no turismo industrial e, como digo, é um aspecto que queremos reforçar no nosso trabalho, o envolvimento de empresas na formatação de programas turísticos com o foco no turismo industrial, e também já temos casos desses em Portugal, e enfim, Marinha Grande é um exemplo disso, já existir uma rede de oferta estruturada, por exemplo, dinamizada por um município que, enfim, é o interlocutor, digamos assim, junto do visitante para chegar aos recursos do turismo industrial. O guia tem vários tópicos, ele não é muito denso, enfim, é sobretudo um documento orientador, tem um conjunto de recomendações relativamente à informação que deve ser disponibilizada por quem, pela entidade que quer proporcionar visitas de turismo industrial, e quando estamos a falar no caso da indústria viva, de facto há aqui um conjunto de especificidades que é preciso acautelar e que é preciso informar o visitante do ponto de vista do grau de dificuldade, de eventual mais equipamentos que é preciso ter em conta, os aspectos da segurança, perceber quais são exatamente os serviços incluídos nessa visita. Eu destaco aqui a questão do website, onde toda esta informação deve estar, porque esse, de facto, é ainda uma das fragilidades de todo dos recursos em geral, que é, enfim, no fundo, termos informação atualizada, acessível, em idiomas, clara, que se perceba o que é que está disponível em cada um dos recursos, como é que se faz a visita, e portanto esta dimensão de organizarmos a oferta para que ela possa ser pesquisável é determinante. Como é determinante aqui o papel, obviamente, dos nossos parceiros regionais nos respectivos websites de informação turística das regiões, em que, enfim, já várias regiões turísticas têm sinalizado de forma autónoma, digamos assim, a oferta de turismo industrial. Portanto, precisamos de ter a informação acessível, atualizada e, enfim, diagnosticamos que há aqui um grande trabalho ainda para fazer. Depois, outros aspectos relacionados com os requisitos na própria visita, e aqui sempre destacando a especificidade que tem quando estamos a falar de visita à indústria viva, onde, enfim, é pressuposto haver a observação direta do processo industrial, onde pode ser interessante, se for possível, a experimentação, a promoção de alguns produtos e eventualmente a venda, as ofertas, degustações, se for um caso, e obviamente eventuais procedimentos específicos de segurança, porque, enfim, na situação específica da indústria viva, estamos a falar, enfim, de processos e de contextos industriais muito particulares. Outros aspectos que também são referidos no guia, relativamente às próprias instalações, o que é que deve estar acautelado, a sinalização do percurso,
a questão dos elementos interpretativos, porque se calhar nem tudo pode ser visitável, nem tudo pode ser tocado, e portanto que alternativas de elementos interpretativos mais estáticos ou mais dinâmicos é possível de desenvolver e de disponibilizar, sempre aqui com a preocupação de ter mais do que um idioma, ou aspectos mais específicos que também podem estar associados aqui, quer no contexto da indústria viva, quer no património industrial, a questão da loja, das áreas expositivas, e no fundo podermos ter aqui a oportunidade de apresentar os produtos, mas também a oportunidade de ter um bom acolhimento dos visitantes. Uma chamada de atenção enfim, para o contexto em que vivemos e para a pertinência de serem acautelados requisitos de higiene, requisitos aplicáveis, digamos, à prevenção da pandemia que agora vivemos e, enfim, e sempre que possível e sempre que aplicável, enfim, identificamos aqui a adesão ao selo Clean and Safe do Turismo de Portugal. E, enfim, terminamos com estes tópicos que são e que devem ser sempre transversais a qualquer trabalho de estruturação de produto que façamos. Por um lado, a dimensão da sustentabilidade ambiental, e não é muito difícil identificar práticas que podem ser implementadas no contexto da visita e que o guia dá algumas pistas, mas podem ser muito mais, ou no contexto da responsabilidade social e do envolvimento com a comunidade e, obviamente, de uma forma completamente transversal, a questão da acessibilidade e, portanto, estarmos sempre atentos a esta dimensão da eliminação de barreiras físicas e comunicacionais em função dos contextos específicos. Portanto, como disse, é um guia. Enfim, tem depois dois anexos, tem a ficha de caracterização que nós estamos neste momento a usar com as entidades regionais de turismo para fazer o levantamento da oferta, quer existente, quer potencial, tem vários links úteis, nacionais e internacionais. Está disponível na página do Turismo Industrial no portal Business do Turismo de Portugal e eventualmente também depois partilharemos com as nossas entidades regionais de turismo para também estar disponível noutros canais e no fundo é um documento que é uma primeira versão. E, portanto, também a partir destes webinars estamos disponíveis para poder colher contributos e poder enriquecê-lo à medida que todos nós vamos construindo este processo de estruturação da oferta de turismo industrial em Portugal. Muito obrigada. Muito obrigado, doutora Teresa Ferreira, pela excelente apresentação. Bom, nós estamos sensivelmente 20 minutos atrasados. De qualquer das formas, acho que valerá a pena termos aqui algumas, colocarmos aqui algumas questões, talvez duas ou três questões, não precisam de ser, enfim, não precisamos ter uma sessão de debate muito alargada, e eu convidava a doutora Silva Ribeiro e a doutora Adriana a fazerem uma súmula das questões e pedíamos aos palestrantes também para rapidamente responderem essas questões, um, dois minutos, digamos assim. Muito obrigado. Sim, obrigada, professora. Estava aqui então a analisar muito brevemente as questões que foram colocadas e os comentários. Assim, de forma genérica, para responder a todos os que perguntaram pela disponibilização das apresentações, nós tivemos disponibilizá-las a todos os que se inscreveram no Zoom e também vai ser enviado certificado de participação. Pronto, assim fica respondido a todos. O site Business do Turismo Portugal também vai ter estas apresentações disponibilizadas, também essa informação que eu queria transmitir. E depois, muito rapidamente, eu queria só dar nota à Christiane, que temos... Christiane, we have a comment here from Maria Teixeira, and she says that the National Railway Museum
in Entroncamento is a member of the European Network of Industrial Heritage since 2017. So I don't know if you have this information, or if they are a member but not with the associate status. Do you want to comment this affirmation, please? Not sure. I not have the Railway Museum on my list, actually. I need to check. Okay. Maybe I've not shown them, but I will check and get in touch then. I suggest to give your contact to this person from the museum, and maybe they contact you directly to see this question. Okay? Yeah. Okay. Depois, eu vou colocar talvez as três questões que eu tenho aqui muito genéricas e depois cada um pode responder à sua vez. No caso da senhora Presidente da Câmara Municipal da Marinha Grande, eu sei que ela teve que se ausentar e está presente a senhora Vereadora Célia Guerra, mas esta questão já foi também respondida no bate-papo, que era se o Museu do Vidro faz ações de formação. Não sei se depois quer comentar muito brevemente, mas eu vi que já foi respondido. Depois tenho aqui outra questão que eu penso que é dirigida ao Sr. Presidente da Câmara do Fundão, que é uma questão, uma curiosidade, porquê o nome de bairro chinês? Pronto, achei assim interessante esta questão, é um pormenor. E depois, por fim, a questão aqui mais ligada ao privado. Temos uma questão que diz: o turismo em Portugal está a ser desenvolvido maioritariamente pelos municípios e pelo setor público. Qual será a oferta do privado nesta área? Nós temos aqui um excelente exemplo da New End Lab, que é uma iniciativa privada, temos outro excelente exemplo na região centro, que é o Museu da Vista Alegre, mas pronto, o Francisco Afonso quiser depois responder ou comentar esta questão. E outra questão também para a New End Lab é: neste contexto de pandemia, como conseguem ou como estão a planear reabrir as fábricas de lã? E por fim, talvez aqui para a Teresa Ferreira do Turismo de Portugal, questionam como aderir à rede, se vai existir ou se existe um site de disponibilização de toda esta oferta a nível nacional e quais os apoios para projetos de investimento nesta área. Pronto, basicamente são estas as questões, por ordem. Se me permitem, eu apenas daria, faria aqui, colocaria aqui as questões que estão no nosso Facebook. Temos muitas participações, temos perto de uma centena de comentários e algumas questões. Destaco três, do Jorge Rocha. Ele pergunta: estando esta vertente do turismo relacionada com o investimento, se será oportuno haver aqui uma maior articulação entre CIMES e a Turismo Centro de Portugal, especificamente? A Alice Fonseca refere que, numa altura em que cada vez mais se procura por experiências, os turistas procuram experienciar e experimentar os locais que visitam, se existem alguns exemplos práticos onde os visitantes podem fazer workshops específicos nesta matéria. O Jorge Gaspar dá nota de que, dada a diversidade de produtos turísticos do centro de Portugal, como é que o turismo do centro pode desenvolver e cativar ainda melhor o interesse dos turistas? Ficaria esta última questão para o Sr. Presidente. Obrigada. Penso que poderão começar a responder, professor Carlos Costa. Sim, sim, claramente. Podem ir pegando nas questões. Uhum. Ok, então eu posso avançar com as várias questões que aqui foram
colocadas. Este grupo é um grupo informal, enfim, constituído pelo Turismo Portugal, pelas entidades regionais de turismo e por alguns parceiros, quer privados, quer da academia, para termos aqui uma reflexão mais diversificada e colocarmos, enfim, em prática aquilo que é necessário para este arranque. É expectativa que, enfim, possa vir a existir uma rede mais formal, enfim, se a dinâmica assim o exigir, enfim, e pensamos que sim, mas isso, enfim, não impede que todos possam estar sinalizados e envolvidos. E de facto o que temos neste momento a decorrer com cada uma das entidades regionais que estão a fazer nos seus territórios o levantamento da oferta de turismo industrial, quer, enfim, quer já consolidada de alguma forma ou, enfim, potencial, com interesse para, vai nos permitir ter, digamos, um retrato mais fino desta oferta e que, enfim, contamos durante o mês de março poder ter esse diagnóstico feito. E claramente a dimensão privada, ou seja, da indústria viva, é muito relevante neste processo e, portanto, temos já identificados muitos recursos na dimensão da indústria viva, que é de facto aqui um aspecto bastante diferenciador daquilo que pode ser a nossa oferta, até do ponto de vista internacional. Também dizer que, enfim, neste momento, e era também uma das questões, não temos ainda nenhum estudo específico sobre o perfil atual do turista industrial, mas deixo aqui o desafio ao professor Carlos Costa, até na senda do que foi referido anteriormente, do trabalho que nasceu na Universidade de Aveiro, e que se calhar podemos criar aqui uma linha de trabalho interessante de acompanhamento da evolução deste processo, até porque pode ser interessante em determinada altura começarmos a ter, enfim, a recolha de informação concertada para poder ser comparável. E, portanto, como a senhora Secretária de Estado disse no início, o programa Valorizar, nos avisos anteriores, já sinalizou o turismo industrial como uma das tipologias e, portanto, o programa Valorizar enfim, aberto, quer a projetos privados, quer a projetos públicos e, enfim, é a nossa expectativa que o próximo programa Valorizar também venha a contemplar esta dimensão, aqui com preocupações de trabalharmos a lógica da visitação, e portanto terão que vir a jogo aqueles parceiros, quer públicos, quer privados, que estão mesmo interessados em desenvolver de forma consistente a visitação no contexto do turismo industrial, focarmos muito esta lógica de rede e de desenvolvimento da oferta de forma estruturada. E, enfim, termino só com a grande relevância que tem aqui, quer o papel das entidades regionais de turismo nesta fase inicial, quer o papel, enfim, posterior das agências regionais de promoção turística, que com a nossa organização da oferta feita, poderão claramente fazer a sua promoção nos mercados internacionais. Obrigado, doutora Teresa Ferreira. Se calhar nós agora podíamos ir para a New Hand Lab. Colocaram-se duas questões. Se quisessem fazer algum comentário, agradecíamos.
Sim, eu ia começar então por responder, acho que foi a segunda questão que teve a ver com a abertura enquanto fábrica de lãs, de lanifícios, até mesmo para clarificar que a fábrica António Estrela Júlio Afonso, enquanto indústria de lanifícios, cessou a sua atividade em 2002. Foi cerca de 11 anos depois, em 2013, que iniciou uma nova etapa, uma nova vida. E agora um espaço que, por um lado, tem ainda as memórias desse tempo, portanto tem as fábricas, tem os pólios que falámos há pouco, os debuchos, as amostras, tudo que os tecidos, tudo aquilo que ficou desse tempo da indústria de lanifícios, e acolhe desde essa altura a criação artística e produção artística ligada aos lanifícios também, ligada às lãs, mas há muitas outras áreas de artísticas e de criação que, no fundo, se inspiram neste passado ligado à indústria. E neste momento é isso que se pode visitar, não é? Estamos abertos para visitas, para visitar o espaço, agora não, por causa do confinamento, mas habitualmente, e é possível também, ao visitar o espaço, ter então contacto com toda essa produção artística e de artesãos locais. Entretanto, para dizer que, no seguimento da primeira pergunta, houve realmente uma interligação também com o Turismo de Portugal e também com as outras entidades, mas o Turismo de Portugal foi muito importante para desenvolvermos todo este projeto. E também a Agência Regional de Promoção Centro e também o Centro de Portugal, foi uma peça fundamental porque nos incentivaram e eles fizeram com que nós olhássemos para este espólio que tínhamos, olhássemos de outra maneira. Por isso mesmo também com a preservança toda da família que está envolvida e de toda a nossa família de autores que estamos aqui dentro, foi possível este projeto, abrimos novamente as portas, estamos abertos ao público, como disse a Guida, estamos abertos ao público, nesta fase não, aproveitamos esta fase neste momento para fazer as obras de adaptação do espaço, porque e por isso escolhemos este cenário hoje, porque atrás de nós continuam a trabalhar, estamos a trabalhar internamente, portanto a parte toda da adaptação do edifício, para quando abrir e esperemos que seja brevemente que a pandemia passe e que não faça grandes estragos pelo caminho, que abra rapidamente para podermos receber outra vez as visitas e que tanto gostamos que de mostrar o nosso, todo o nosso edifício e todo o nosso espaço e continuarmos com a nossa programação cultural, artística, maneira que estamos a aguardar pela vossa visita e que gostaríamos imenso de vos receber cá. Todos não, uma vez, porque hoje estamos a falar à volta de 500, mas que venham rapidamente a visitar o nosso projeto. Muito obrigada por tudo e também por termos estado a participar ativamente na rede de turismo industrial, maneira que para nós é com muito gosto que estamos envolvidos também nestes projetos. Muito obrigada. Muito obrigado e felicidades para o vosso projeto. Cristiano, let me also ask you a final question, since you were, so active and you were raising awareness about what you are doing in your network. The question I would like to ask you is, what are your plans for Portugal? What are you planning to do with us in terms of what, bringing some more members? You know that I got several messages, you know, some people claiming that they are also members of your association. So, but we will make sure that the Portuguese associations will, of course, increase in terms of numbers. So what are you planning to do in Portugal in the future? Yes, I think you solved the problem with the Whale Museum, at least, because I mentioned it in my It's not easy to hear you. Sorry. There's a problem with the sound. Yeah. Sorry, it's better like this? Yeah, much better. Okay. No,
We solved the problem with the Railway Museum. In the meantime, I think I mentioned it in my presentation that they are one of our anchor points. I've seen that there's a museum of wool also. We will check, and I think it's easy if people to contact us directly and we'll clarify this individually. We are pleased to welcome more and have more contacts in Portugal. I just had an email from a colleague from Alexandra Alves who said you might be interested to take up the coordination in Portugal. So we see how that goes. I mean, I think we presented us today. And if you are interested, we can, of course, join further meetings or webinars or maybe one day also physical conferences again when the pandemic situation has changed. And I think anybody who is interested in what we are doing can, of course, contact us. You can also register for our newsletter. If you are interested, it's on our website just to see what we are doing without becoming a member. I think it's always important to be in touch and see what happens in the different countries. When you are active, we are very interested to be informed what happens in Portugal. I think your initiative seems to be very powerful. If so many people attend your webinar, I think that's a sign that it's very interesting topic or important topic here for Portugal. So I think we just stay in touch. It's not only about having members. We are just really interested in what happens in the different countries. How can we support you? What are the issues that are important for you? So that we really have a good picture of all European countries. So we are open to any kind of cooperation with Portugal. Okay, brilliant. Thank you very much indeed for coming, for joining us. It has been a pleasure. So we hope to see you physically sometime after the pandemic. Hopefully after September, the situation is going to be, of course, much better. Thank you very much indeed. Thank you, Carlos. Eu penso que tínhamos aqui algumas perguntas também para a Marinha Grande e para as Minas da Panasqueira, mas entretanto não sei se estarão ainda online. Mas fazíamos já a transição para a sessão de encerramento e colocando este primeiro desafio ao Dr. Pedro Machado, Presidente do Turismo Centro de Portugal, em que havia aqui, aliás, a doutora Silvia já tinha colocado essa questão em cima da mesa, também havia no bate-papo uma pergunta da Nádia Carvalho no mesmo sentido, que é, afinal, esta área é extremamente interessante, mas se calhar há falta de sensibilidade. Como é que vocês, na TCP, têm feito no sentido de aumentar a sensibilidade e o reconhecimento desta área? Enfim, qual é o trabalho que vocês têm vindo a fazer, que é obviamente um trabalho excelente, mas aqui damos a oportunidade para que de facto o digam aqui em viva voz. Muito obrigado. Muito obrigado, professor Carlos Costa, e agradeço muito as questões e em particular todas as participações extraordinárias. Eu acho que este fórum marca claramente mais uma página nova na nossa história do Centro de Portugal em matéria da estruturação de produto. E a primeira prioridade é esta, é estruturar bem o produto, alavancar numa relação interpares com todos aqueles, e aqui está o exemplo dado com três extraordinários exemplos, poderíamos naturalmente ir buscar muitos mais do Centro de Portugal, que é envolver toda a comunidade científica, e aqui neste caso a nossa relação com a universidade, também com os institutos politécnicos, e portanto a ideia da capacitação, da produção do conhecimento, da transferência do conhecimento e a sua aplicação naquilo que é o trabalho de constelação da estruturação do produto turístico é para nós crítico. Segundo, envolver os operadores. E por isso, quando estruturamos produto turístico, temos que ter consciência que sobre aquilo que estruturamos, sobre o produto, aliás aprendemos isso na Universidade de Aveiro com o professor Carlos Costa, se não tiver acesso aos mercados, se não houver operação, o turismo é economia. Tem que ter uma vantagem. Tem que ter uma vantagem para aqueles que estão no circuito, neste caso falamos do turismo industrial, mas também de um efeito conexo para as comunidades onde estes produtos estão alavancados. É muito importante que as comunidades onde estão estes vários exemplos, que vale também para os outros produtos, mas para este em particular, sintam que há valor acrescentado pelo facto de termos estruturado o produto, de o termos colocado na operação, de podermos receber fluxos e esses fluxos tragam vantagem económica para as nossas comunidades residentes. Aliás, o problema da sustentabilidade não é uma sustentabilidade apenas ambiental, é uma sustentabilidade económica e é uma sustentabilidade social. E por isso, naquilo que é o desenho que o Centro de Portugal fez,
no que diz respeito àquilo que é esta estruturação do produto, termos presente estas várias dimensões entre aqueles que queremos atrair e, sobretudo, aqueles para os quais trabalhamos e que são os residentes destes territórios. Finalmente, muito profissionalismo. Hoje, a promoção interna, mas muito em particular, o posicionamento e a internacionalização estão absolutamente profissionalizados e eu julgo que é esse o grande desafio que se nos coloca. Às nossas equipas, ao Turismo do Centro de Portugal, no que diz respeito ao mercado interno, à nossa agência de promoção externa, no que diz respeito ao seu processo de internacionalização, aqui com a marca Portugal e através da marca Portugal, com os nossos delegados espalhados pelo mundo inteiro, sobretudo nos 23 ou nos 25 países com que Portugal se quer posicionar em 2021 para esta retoma, para esta recuperação, mas seguramente para o crescimento. E finalmente, obviamente que eu acredito que este trabalho, todos estes links, têm que inevitavelmente coincidir naquilo que trabalhamos há uns tempos a esta parte e que o Paulo Fernandes é um bom exemplo, foi pioneiro nisso nas nossas redes colaborativas e que aliás o professor Carlos Costa também é um ilustre académico nessa vantagem, que é cada vez mais estabilizarmos e estabelecermos redes. Aliás, como fica expresso pelo testemunho da Cristiane, o facto de Portugal, entre aspas, ter ali um lugar aberto, significa que é um grande desafio para a pessoa que me vai suceder a falar, neste caso o bom amigo Luís Araújo, presidente do Turismo de Portugal, que já é hoje presidente de uma importantíssima instituição europeia em matéria de turismo. Fica aqui, Luís Araújo, também este desafio conjunto de podermos rapidamente, nesta associação que a Cristiane hoje aqui nos deu público testemunho, de Portugal também aqui poder ter um papel decisivo e levantar mais uma bandeira. Muito obrigado. Eu penso que nós agora podemos entrar na sessão de encerramento. Só da minha parte, apenas despedir-me, dizer que foi um prazer, obviamente, estar aqui com todos vocês. Este é um tema muito interessante. Voltava às minhas palavras iniciais. Vem aí, abre-se aí uma oportunidade. Eu tenho estado, devido aos ossos do ofício, particularmente sensível às questões do financiamento europeu que vêm para Portugal nos próximos 6 anos. É muito dinheiro. E ele não está orientado, muito dele, para a área do turismo, é preciso pensar-se, equacionar-se e criar-se os melhores mecanismos para se conseguir puxar uma boa fatia deste investimento para a área do turismo. Estejam atentos a essa área, porque eu penso que esse deverá ser o campo de trabalho que nós devemos abrir num futuro muito próximo. Muito obrigado a todos. Passo a palavra também ao Dr. Luís Araújo, despedindo-me e agradecendo, obviamente, a todos por estar aqui presente. Muito obrigado. Muito bem. Isto de ser o último a falar é sempre um desafio grande, portanto vou ser breve, ainda por cima estou entre este webinar e o almoço, portanto, muito rapidamente. Em primeiro lugar, muito obrigado pelo convite, muito bom estar aqui. Tentei acompanhar toda a ação, não consegui tudo, mas pelo menos alguma parte. E daquilo que acompanhei, enfim, vem basicamente confirmar qual é que é o meu entendimento e o entendimento do Turismo de Portugal relativamente ao turismo industrial. Muito obrigado ao Carlos Costa e à entidade regional pela organização e pela moderação, porque este é um tema de facto muito caro a este organismo. E é caro porque toca aquilo que nós sempre dissemos, um turismo, um destino turístico só é sustentável, e neste caso Portugal, se tiver turismo o ano inteiro, ao longo de todo o território e com capacidade de sinergia com outras áreas, como neste caso a indústria. E é disto que nós estamos a falar aqui. A coordenação que nós assistimos hoje e que é essencial para o sucesso deste tipo de produto, chamemos-lhe assim, exige muita coordenação dentro do setor turístico, hotelaria, alojamento local, restauração, mas também com o exterior, neste caso com a indústria, e esta coordenação é o primeiro passo para esse sucesso. O segundo passo, eu diria que tem muito a ver com as sinergias que se conseguem desta colaboração ou desta coordenação. E eu dou 3 exemplos muito concretos. A sinergia daquilo que o turismo está a fazer e que a indústria está a fazer do ponto de vista de sustentabilidade é essencial para o progresso deste produto, para a internacionalização e para, também aqui,
Portugal ser um líder nesta colaboração entre turismo e indústria. O digital é o nosso melhor amigo, diria assim, nos dias que correm, não só do ponto de vista de comunicação, mas também de estruturação de produtos e de eficiência das nossas empresas, turismo e indústria. E, finalmente, a questão das pessoas. E quando eu falo de pessoas, não falo só na questão, na componente da formação e da qualificação dos recursos humanos que trabalham nos dois lados, mas na interligação que isto pode ter. A indústria pode e deve também apostar nos soft skills. A indústria pode e deve contribuir para esta formação das pessoas em óticas diferentes e originais, porque são ganhos também para a indústria e são ganhos adicionais para o turismo. Portanto, há aqui uma sinergia enorme e uma coordenação que eu acho que, obviamente, este webinar é prova disso, mas ainda temos um longo caminho para fazer, essa é a parte positiva. Concordando integralmente com o Carlos Costa, acho que temos aqui uma oportunidade de ouro. Os tempos que vivemos no último ano provam-nos que o novo turista, os novos mercados, a nova maneira de viajar procura novas experiências, novos interesses, e isto é algo em que nós temos que saber trabalhar, que sabemos trabalhar, e obviamente se há lugar e se há região em que isto pode acontecer, não tenho dúvidas que é na região centro. Portanto, do lado do Turismo Portugal, contem connosco para este grande desafio e principalmente para agarrar esta enorme oportunidade. Muito obrigado a todos, mais uma vez. Muito obrigado. Talvez a Sílvia, se quiser fechar, e o Dr. Pedro Machado, se quiserem fechar a sessão, eu... Muito obrigado, Dr. Carlos Costa. Muito obrigado também ao Luís Araújo. Mais uma vez, muito obrigado a todos os participantes. Thank you very much, Christian. Thank you for coming and to support our webinar. E, obviamente, dizer-vos que estamos apenas no arranque deste trabalho extraordinário, que é de continuarmos a estruturar produto e sermos capazes de responder àqueles desafios que já foram aqui colocados e que, subejamente, bem fundamentados. Um abraço a todos. Saúde para todos. Iria dizer saudações sportinguistas, mas é um risco, porque estão muitas pessoas a assistir e podíamos correr aqui algum risco, mas fica para mim, para o professor Carlos Costa e para todos aqueles que estão dentro do espírito do Green. E a Sílvia, que iniciou, Sílvia Rival, se não se está a ouvir, dou-lhe, de facto, a palavra para ela encerrar esta comunicação. Sim, agradecer também todos os participantes, que foram imensos, tivemos cerca de 600 no total, tanto no Facebook como no Zoom. Obviamente também a todos os palestrantes, aos responsáveis institucionais que atenderam a este convite que nós fizemos para discutir o turismo industrial. E também queria só dar uma palavra de contentamento às pessoas que interagiram connosco, tanto nas questões e respostas como no bate-papo, e que não viram as suas questões porem ter respondidas, porque são imensas. Sugiro o contacto direto com estes representantes destas instituições e os palestrantes que foram aqui convidados para colocarem mais ao pormenor as questões. Muito obrigado mais uma vez, muito obrigada, e esperamos contar com a presença de todos no próximo webinar, porque estes webinars fazem parte de um ciclo e continuemos então a trabalhar juntos o turismo industrial. Obrigada. Até breve. Obrigado. Obrigada. Até breve. Obrigado. Um abraço. Obrigado.